Pensa muninga mbote tomela ebola boye malamu. Pensa muninga mbote tomela ebola malamu. Seja bem-vindo. Deseja ele. Ok, tu fandi kasi, tu bateli kimia. Eh, mané. Nos assentemos em silêncio. Tu bateli kimia. Muto na muto aye banine memiye. Cada de nós saiba o que é que ele trouxe aqui. Estamos sujos a possibilidade de ir ao Mocote. Às vezes não tens tido a possibilidade de vir sozinho. Até na lição, eu colo hoje, eu me tica. Mesmo no conjunto como esse, se deixar. Zambi na ye, pai na yo. Diga, Senhor, eu vim a ti. Hoje ela presente. Seja presente aqui. Tu já na grande tema, les relations. Temos o grande tema, as relações. Zambas ou ter a relação te. Deus não está a pregar as relações. As relação. As ou ter a relação. Está a pegar as. Ela quis dizer zambas ou camo. Deus quer dizer que Deus está admirado. Muto azaraka na relação moko kaka na ye. A pessoa que tinha uma só relação com Deus. Milo conheço bem. Todas as coisas iam bem. Vi bem. A vida bem. Depois a lugar para relação Jesus. Desde que o homem procurou outras relações. E ango muto a comandem a come. O homem tornou o que ele é. Era que se yango de favor e andamos o acordo. Quer dizer que isso é que é o muito azo com mito na pona nini boye pona nini boye. O homem perguntando por que assim. Nem andamos o pensar resposta. Por isso é que Deus está. Oh, azo maneja para pôr na relação. O que você está a viver é consoante as relações. Muito algo tinha motema e panza. A pessoa que colocar o coração a Deus. Andamos lobini. Deus, o que é que tu diga? Cozela, cozela é louco, nzamba koloba. Esperar o que é que Deus vai dizer. Azagana mituna wanate. A pessoa não tem aquelas perguntas. Kolobete pona nivie koma boi. A pessoa dizendo, por que que a minha vida mituna wana ezaya batu oi basede tashaka. Aquelas perguntas é das pessoas que são desconectadas com Deus. Bate a missa, esse é o problema e a chua na lenda wana. Disseram-nos a semana passada é o problema da escolha. Por que a esterilidade na vida bato? Por que a esterilidade na vida das pessoas? Na sala msala na longi te na zongi. Eu fui procurar um emprego, fiz o trabalho, mas não tenho a vitória. Por que? Por quê? Resposta ali. A resposta A. Valobi o compare muito as atachas na macolo ya Yesu. Disseram, compara a pessoa que está conectada nos pés de Jesus. Na mutuaza preocupada de diversos domésticos. E aquela pessoa que está preocupada com várias tarefas domésticas. Yesu azoyebisa Marta. Jesus estava a dizer a Marta. Marta, Marta. Marta, Marta. Tu te inquieta e te agita por muitas coisas. Por que que estás preocupada e agitada por muitas coisas? Te. Os ali o te preocupe me agitei na biloco e zangat e a biloco é bele. Tais preocupada e agitada por muita coisa. Me Maria ponia louco moco caca. Mas a Maria escolheu uma só coisa. Me eu trabalhar a troca nisso a troca tamo lá. Você trabalha muito, pensa muito. Maria lequio. A Maria ultrapassa. Azana macolo nangai. Maria está nos meus pés. Muito mago te ago boto lá engai. Ninguém vai lhe tirar dos meus pés. Me eu sou que eu sali. Mas se tu trabalhares. Não com azana kati. O tio está aí no meio. Tia azana kati. A tia está no meio. Batumsu bazana kati. Outras pessoas estão no meio. Yango 00. Por isso 00. Yango bem serviço é chua. Por isso nos disseram yo que é poni escolha. Preocupação na agitação. Você escolheu me muninga, agitação. A poni kozalela makolo ya Yesu Yesu lobini. Na linha na kende na kende. Nos pés de Jesus. Senhor, eu quero ir. Posso ir? Só que a pessoa não responde para 100 anos. Se ainda Jesus não deu resposta mesmo 100 anos. Muninga gozalela wana. A amiga, ela vai estar sempre meio usar lokola Balaam. Você como Balaam. Na nome vende. Lá no número 22. Nzambe bato oyo ya ba enemi. Ah, Deus. Ya ngambo ya ba enemi. Essas pessoas. Ngai na zana ngambo. Na kene ko modir Israel people na yolo binin. Senhor, eu vou para amaldiçoar esse povo.
que está do teu lado, o que que tu diz? Não sabe nem se responde, tem bagulho na balama e eu na zela. Deus ainda não tinha dado a resposta. Ele já tinha ido, por isso é que Deus colocou uma barreira. É zabongo. É assim. Só eu a pessoa não responde te. Se ainda Deus não te deu a resposta. E você dizendo, ah, o caminho já dediquei, a viagem já dediquei. Você pode ir. Bem-vindo, Mobali e Maria. Nós temos um irmão que é o crente, o bem-vindo da Penhel. Mamãe, nós o que na Uambo, você não sabe lá quem eu estou indo no Uambo para ir pregar. Na quende. Mas eu vou... Olha a pessoa que está a vir, tinha o sujeito de oração. Estou bom, eu aí, eu vou ver logo. Ah, veio o dia seguinte. Mãe, já tem a resposta da minha vida. Ah, ele suja algum temido na pastora Johnson na penha. Encontrou-nos com a pastora Johnson. Ah, mãe, já tem a resposta da minha viagem? Lhe perguntaram. E tu, já tens a resposta? Arobina, Zui. Ele disse, já tenho a resposta da minha viagem. O que que você viu? Moni na quê? Eu vi que eu já tinha viajado. Na bolinho, não. Eu tinha um pouco bolinho. Os bolinhos tinha pouco. Naquela dividir na bato. Eu tirei naquele pouco dos bolinhos que eu tinha. Esse comecei a pena dividir uma boa pessoas. E eu também, acabou os bolinhos e eu fiquei sem nada. Ele aqui sim. E perguntamos, os o que capaz, é que mostra isso? Sala de livrança. E perguntamos, tu és capaz de fazer o trabalho de libertação? Azara capacidade, ou azara um exame, o que não sala de livrança? A capacidade que ele tinha é pouca para fazer a libertação. Nós dissemos, mostra que você não mamá. Pode ir. Não, aí no Uamba já me meti o dinheiro do transporte no banco, não pode devolver aquele dinheiro. Dinheiro é transporte, já tinha na banca, não é na gotiga, ela mora se não dá. Ah, o dinheiro da pasteria. Já colocaram lá no banco. Nas zonas eles são bons, até aí fora. Eu devo avançar. Menzamba lobi ou bem lobi teu. Deus já tinha dito. Esse que o Uamba está um azul que não é louco. Assim que ele já estava a viajar, ele tinha alguma coisa? Estava aqui com a mamãe Florence. Quando ele foi lá eu estou fazendo libertação. Nós vamos aqui em Doki, não sabemos falar aqui em Doki. Mãe Florence, bravo, aqui, merci, já estou a fazer a libertação. Mamãe Florence, já estou a tirar a bruxaria. Nós vamos sabemos falar aqui em Doki, Makassi. Mãe Florence, bravo. Eu aqui já estou a fazer o trabalho da bruxaria. Ozong, Azong, Nandaku e a Coco na Iê, Mona Liboso, prometi. O seu regresso logo na casa da Ale, sua avó. Bima, Nandaku. Lhe disseram logo, sai bima, da nossa casa, sai. E a última sala. Você que veio do porque serviço, bato na você libertou as pessoas. O que que aconteceu de vez de Deus estar do teu lado? Agora Deus estava do lado do inimigo. Lá lhe expulsaram na casa dos familiares. E ele foi parar na casa de Benga. Em 2014, 15. Na Benguela. Ah, tem um emprego lá em Benguela. Musala é de pastor. E eu vou confirmar evangelista, papai confirmou até evangelista aqui, passaria esse serviço. Aqui no monte confirmaram como evangelista. De 3 dias. Em 3 dias. Na Benguela Musala exa. Ah, em Benguela. Exa na batu moko baza milata, baza ebele. Babi mina igreja tele. Muitas saíram de uma igreja. Leque na ia uti, vie toquei. O seu irmão. Vie, os pastor, os evangelista. Ah, você não, só eu toquei, eu vou usar a pastor ngai. Quando nós formos, você vai ser pastor, eu vou ser evangelista. Bazana batere na bango na munoko. Bateka ka bango dimi to zera ka dimanche te bateki tere. Ah, lá eles domingo. Avant kende. S'il vous plaît. Até eles receberam. Avant kende. Antes deles irem. Aí a kutibiso. Antes deles irem no eles se encontram. O que é que você na moni toke na mai. Avant kende na Benguela. Antes dele ir para Benguela. Na toke na mai. Eu vi que nós fomos na água. No mar. Tobeti baralho, nós jogamos aquela carta, o baralho. A minha carta toda, o meu baralho todo engoliram. E ali bolso é angoana. O sonho foi aquele do baralho. Nabi, papai, eu preparei o viagem que eu vou dirigir bato. Pai, você preparou a viagem para ir dirigir as pessoas? Nem o eu que baralho balei a mão. De mamãe, vou ir aqui na moça, na banda. Eu vou, foi com a mulher e os filhos.
ba recevoir bango ba lobi dim dim ezala ka semaine te ezala muto akenda pona na bio moyi ma ele sa un ben ele terme kaka bongo ele yo ka muto azo confirmer en tout cas bango ne bazana baza très bien disseron que eles estão charge wana na mwamoko toda responsabilidade de minute maria wapi en dos maria mwasi ya bem-vindo a maria eu te sonhei você bruxo bato oyo na ndako esika bazana soa por onde eles se hospedaram. Os donos da casa disseram que eu sonhei. Não, não, não estou a dizer isso. Maria. A Maria. A Maria, mulher do irmão bem-vindo. Do pastor. Mamá pastora. A mamá pastora, Maria. Batou, mas olhando lá na andar, esse que é baiamba, bango e papa mindele. Lá na casa onde. Que me lata. Hospedaram a hospedagem. Colher bem, comer lá bem. Baia Santé, não é mona bango? Vieram. Kitoko. Kitoko, tala biloko bazwa ko kitsela ngo bakitela na penyele. Eles trouxeram ba bazana ba au ba camion ya bana ba nini wana. Mama pastora bani. Na igreja da penyele. Eu não te sonhei bem. Você tava a comer. Mama pastora, eu não te sonhei bem. Olha o tempo, você tava a comer. Disseram que vocês não são pessoas. Sai. Biloko ba ko kitsela ngo na penyele pri ba kende ko tsela. As coisas, os presentes que eles trouxeram. Eles vieram pousar lá na penhela antes deles irem para a casa deles. Nzambe aloba ou bem aloba teu? Aloba lá na? Falou ou não falou? Falou para quem? Eu já sou mais um interpretei logo eu muito e nango. Você que traz a tua coisa e quando vão te interpretar? Eu lobi e muito aloba. Você vai dizer não, é ele quem disse. Eu estou ebsagabino e o bandana não é lá que sim. Por isso é que nós temos começado, temos dito, você mesma que trouxe. O sono, o que quer dizer esse sono? Depende na sua. Está a depender da escolha. Se eu vou choisir relação hoje. Se você escolher. Nzamba lobi ozana bolinho ago pensa te. Deus disse. Membongo elobi, só que os zongi ba retirar mbongo na bango. Mas o dinheiro lá já depositaram. Escolhe zambongo. Disseram, se una você não vier, vão tirar o dinheiro. Você a escolha é o dinheiro. Eu sim bater. Não vai dar certo. Vou jogar esterilidade. Estão a ver a esterilidade? Esse que a esterilidade é outra, você olha lá. Estão a ver onde é que inicia a esterilidade? Você está a escolher uma coisa que não é certa. Eu já passei. Porque cada um de nós tem que saber por que a esterilidade na sua vida. Esterilidade é uma coisa. A esterilidade não é uma. Engai soy muta tuna lebite biso botolonga kana vitende to kana alendi. Se a mim me perguntar, eu vou dizer, não. Na lobaga bongo. Eu tenho dito. Lendi. Para mim a segunda-feira somos pessoas que não vencemos. Biso botolonga kati. Nós que não vencemos. Na pensa bino exemplo ndenye bambongo. Eu sou me terei que hoje em bongo pensa ali que lembra muito a cofina aí. Eu comecei. Pensa ali que lembra. Babandi baie ba cotina mama ali que lembra bazi me batunyo som bongo bazi deja. Ba milogo lokola wana. Exaka ka yote. Do coiso. Exaka ka yote. Da kishikila, ela o dinheiro foi. A outra também. Ba tu lokola babiso wana. Pessoas como aquelas, nós. Nós é que somos esteriles. Nós é que viemos chorar a Deus. Se Deus, você me ter pena, para poder me tirar da esterilidade até a produção. Estão a seguir bem a mensagem? Está ali. Aqui tem a ver contigo. Vamos ler a palavra de Deus. Na Psalm 120. No Salmo 120. Não está na francês, pona. Très bien. Vamos ler só déjà. Na língua francesa. Ok. Dans ma détresse, c'est à l'Éternel que j'écris, et il m'exauce. Éternel, délivre mon âme de la lèvre mensongère, de la langue trompeuse. Que te donne, que te rapporte une langue trompeuse? Les traits aigus du guerrier avec le charbon ardent du génie. Malheureux que je suis dans le séjour de Meshek, de séjourner à Meshek, d'habiter parmi les tentes de Kedar. Assez longtemps mon âme a demeuré auprès de ceux qui haïssent la paix.
Je suis pour la paix, mais dès que je parle, ils sont pour la guerre. Parole du Seigneur. Amen. Vamos aplaudir. Vamos aplaudir fortemente. Tô falando na quimia. Oyebi deja shwa o sala yango koma sterile. Você já sabe qual é a escolha que você fez, por isso é que você é estéril. Na carte é a relação hoje. Dentro dessas relações. A relação é bele bele o joa hoje. É, muitas relações você teve. Yango olonga kate. Por isso é que você não vence. Victoire exate. Por isso é que não tem vitória. Defeite na defeite. Por isso é que há derrota e derrota. Na vina yo. Na tua vida. Awale lo isa ilo como susu. Hoje é uma outra coisa. Bazotalisa l'équilibre. Estão a mostrar o equilíbrio. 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 Na relação. Dentro da relação. Na relação. Na relação. O tal é pensa que eu equilíbrio. Você veja, te dá equilíbrio. Esse que eu longa. Esse que você vence. Muito nina que na guerra longa te bom alô banaza na equilíbrio. Quem é a pessoa que vai na guerra e não vence e diz que tem o equilíbrio? Nanyango. Nanyango. Quem é? Boi Saul te. Vocês não ouviram o rei Saul? Tango Samuel alobi na elobi yona bana okutanga ye. Quando Samuel disse: "Você mais os teus filhos amanhã vão me encontrar." Alobi ka bongo. Ele só disse: "Me afungoli ete." Ele não lhe abriu. Met lobi tango bakena guerra. E quando o amanhã foram à guerra? Peple nyonso bakufi. Todo o povo morreu. Mas Samuel a ebi se na peple. Samuel não lhe disse que junto com o povo. A ebi se yo na banana yo. Ele só lhe disse tu e o teu filho. Só yo zana tatana yo ou yazanga equilíbrio. E você se tem o teu pai que não tem equilíbrio? E ba ete vina yo pe yazanga equilíbrio. Que quer dizer que também a tua vida está falta de equilíbrio. Yo agotang isso nani. Ele vai te fazer estudar com quem? Tatana yo colia paz golata é paz. Teu pai a vida de sofrimento, comer de sofrimento. Se qual é o comandante que não pode tangisar isso, já o tangisou na segunda. Como é que ele na vai universidade te ajudar a estudar? Na universidade te, pode ajudar logo te. Ele pode iniciar da iniciação até a faculdade, ele não vai conseguir. Só porque que não tem nada. Só que na plan zambe. Se é no plano de Deus. Bacoe saiu na libertatele. Se fizeram te cair na família X. Família wana bango, bapona na bango, basala ba relação msusu ande ori anzana. Aquela mesma família fizeram uma relação fora de Deus. Yebe to sangue na yo. Quer dizer que a prática é um castigo. É onde surge a desequilíbrio na yo. Aquilo é que é a fonte de todo desequilíbrio. Bom, kindo kibozana ngoka si a partir da papa na ba mama na bi. A bruxaria que vocês têm é a partir de quem? Dos vossos pais. Oh, eu sou sabino desequilíbrio que se a partir e a papara. É que está a trazer o desequilíbrio é a partir dos parentes. Era que isso sambe pouco aí na família. Ezanzambe tem muita sala bango bandoki. Não é bango ba abandone nzambe. Ba poni banzambe mususu yope. Okwei na berwana. Okwei na família. E você caiu naquela família. Desequilíbrio. É, desequilíbrio. Se você tem dinheiro. Ozana mbongo. Tens dinheiro. O bali mwasi. Casar uma mulher. Azanga mbongo. A mulher que não tem dinheiro. A partir de aí. A partir de ti. Poyo zue patata na yo. Porque você recebeu do teu pai. Ata papa tatone atatone atangi yo como mesmo pai atatear yo mogo banu lo ganzambe na yo. Ele tornou uma pessoa, você começou a procurar o teu Deus. Agora mwasi wana gozwa equilíbrio. Aquela mulher vai ter o equilíbrio. Soki mwasi azana mbongo na ye. Se a mulher tem o seu dinheiro. Mobali azana ngote. O marido não tem. Mobali azue equilíbrio. O marido vai ter equilíbrio. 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 Lobito que ia na Ivodi na Pedro. Ontem fomos com a Ivodia e o irmão Pedro. Tu que tá lá muito moco. Fomos visitar alguém. Mana macolongulo na balabala. A criança daquela senhora estava descalço. Pedro Agang. Pedro tá aquele muiudo descalço, ah, sobe na rua. Muiudo tá descalço muyudo. Na rua. E ia gangue bongo. Ele gritou. Bota lá muiudo wana na rua descalço. Olá o menino. Olha o muiudo wana nunca longola sapato. Enquanto que ele nunca descalçou. Então tocou de total mamã na aí. Quando entramos vimos. Exanin. É o quê? Não, bana oyo. É, Vodi. Alô, bagunça. Bana oyo nyoso ba
Na balabala, macolongulo, iepê. Essas crianças todas têm saído na rua descalços. E aonde? E eles também. Eles também seguiram. Cassi. Eles brincam também assim. E eles estão assim. Usaram na desequilíbrio, continua em equilíbrio, o zong na desequilíbrio. Era desequilibrado e entraste no equilíbrio. O zong na... Agora voltaste na, de na novo. Nanzelanzio, se a Pedro, muito zambi, macambolo, baga. Pelo caminho estava de vir ao Pedro. Estava a ver as coisas que Deus anda dizendo. Na eu que eu amava na tele, messio. Na sucoli, eu te senti na brocei, pena. Eu te fiz a levantar ba, e eu te escovei a boca. Você, nunca colocas o dedo na, a Deus. Mas na possibilidade, o zong saiu na etana. E eu disse... Deus tem possibilidade de te voltar no teu estado anterior. Estás a ver aquela criança? Aquilo mostra o nível, nível deles, mama na ye. O nível da sua mãe. Até só que aí o que é batuã na vazam, mas bem agora o bater só que mongoles ali o se retorve na etapa. E ouvirem que aquelas pessoas são mal, não vai, ela equilibre. Não vai ter que dizer nada. L'equilibre. Equilíbrio. É l'état du corps. É o estado do corpo. Mantener a repos. Manter no repouso. Sur l'influence. Na sub-influência. De plusieurs forces. Após força. Que se contrebalance. Que vai balançando. Exatamente. Exatamente. Locola e locoi. Bolando. Como exemplo, como esse. Se l'état du corps. É o estado do corpo. Mantenir en repos. É manter ao repouso. Sur l'influence. É na sub influência de plusieurs forces. Após força. Plusieurs forces. A força é belé. Mais força. Força é belé. Muita força. Oye, oye, oye. Essa vem, essa e vem. Isso é contrabalance, exatamente. E vai balanceando e vai ter o balanço exato. Locola e locoia. Como esta cadeira. E logo eles vão manter yango. O que está mantendo é equilíbrio. Para ter o equilíbrio. Não pode usar na de pie. Não é porque tem dois pés. Pois é, na quatro pie. É porque tem quatro. Na lolenga basali lá yango. Da maneira que fabricar. Po é mantenir o logo etele mai koyate. Para manter essa base que está aqui para não cair. E fogo exala quatro. Tem que ter quatro. Na ndenga ya izine sala yango. E como a fábrica fabricou. Só o bobuki cara moco. E se cortarem uma perna. Bolo vai pete oyo oyo exana tina. Não digam que esta parte também tem bocata yango. Cortam. Bom, eu vou Clarice, vou fazer isso aí. E cortam, se cortarem essa parte, pegam a irmã Clarice e colocam ela aqui. Influência, influência, plaisir force. A influência de mais força ou muita força. Yango é telemissi louco. É que está manter esta base do meio. Então é equilíbrio. Aí é o equilíbrio. Eu vou bater na cata hoje. Você não diga que vou cortar essa sou parte. Sou eu longo liba hoje. Se você tiver sou muito afã e amo e salibo. Se a pessoa sentar, então vai desequilibrar. Sou eu cati moco cuna. E se cortar uma e ficar três. Ou bambana. Você vai cair. Exabongo. É assim. Equilíbrio. O equilíbrio. Eu vou não comprar. Ali na zela é para relação ou bem na zela é relação? Você agora começa a compreender. Pô, é o caminho da relação. Oh, eu vou sustentar o louco, moco. Porque essa coisa toda, esse conjunto todo, está suportando essa base. É o estado do espírito. Que na oquina paixão. Vai dizer uma poça wana. É que tem é um desejo. Na muto na yo. É um estado na tua cabeça. Osa na logo mususu te. Não tens osa uma outra coisa. Osa na poça logo mususu te. Não tens um osa outro desejo. Osa o logo mususu te. Não estás a outra coisa. Eta, equilíbrio. É o estado. É o espírito. O estado do espírito. Osa na logo mususu te na kati na yo. Não tem uma outra coisa dentro de ti. Oquem prejige, makanisi moko te. Nenhum outro pensamento aquele aí. Exo predomine ou exo domine. Está dominar, está dominar dentro de si. Equilíbrio igual balança. Equilíbrio igual balança. Igual equivalência. Igual equivalência. Igual egalité. Igual a estado de espírito que não tem ocupação. É um estado de espírito que não tem ocupação. Os homens
atenção, eu vou ver, atenção é matinal. Estás a ver que aquela, conforme diz, a atenção me subiu? Ela disse muito, na esprina aí. Quer dizer, a pessoa no seu espírito... Essa ser charge. Está subcarregado. Não, que eu vou futei lá. A casa para arrendar, amanhã vamos bana na classe. Os filhos lá na escola. Amanhã vão voltar. Mubalho, eu sei que não vou ir. Esse marido me fez assim. Eu sei que não vou ir. Essa mulher me fez esprit, assim. Esprit, essa normalidade. O espírito não está normal. Está que não tem paixão. Espírito. Espírito está livre. O espírito está livre. Não é está equilibre. É que está mas só que espírito é tonda, é tonda. Seu espírito está cheio. É o mesmo desequilíbrio. Vai trazer desequilíbrio. Sim, bangai. Ah, me segura. Não estou a sentir bem. Senta mesmo aí com a minha mãe. Quando você tinha que ir no salão, eu não estava a comer, eles estavam em casa para poderem dar o dinheiro. Ozawana. Você é sempre aí. Sala cotelema. Vai, agora levanta, tenta levantar. Ah, vou cair, vou cair. Equilíbrio é exercício. Já não tem equilíbrio. O estado de espírito. É o estado do espírito. Exercício. Está subcarregado. Tudo aquilo são relações. Aquele que recebeu o teu dinheiro que não te pagou. Se eu casasse aquele primeiro marido. Se eu fizesse aquilo, são aquelas coisas. O espírito está com muita influência. Não está a dar certo. Aqueles que também provocam o casamento. Você pergunta, quando é que você vai se apresentar? A cabeça está a girar, está a girar. As coisas não estão a dar certo. A pessoa não está quieta. E vai lá lhe provocar, vai ouvir a resposta que você dá. Até os homens dão resposta para essa mulher. É admirável. Agora que as mulheres devem levantar-se. Tem que fazer assim. Só o mobile as opções a resposta logo lá moça. Se aquele homem está a dar resposta parece uma mulher. Pode desequilibrar moça. Para poder levar o desequilíbrio da mulher. Eu moça se coi. Você mulher agora. Pensa a resposta eu pensa equilíbrio no mobile. Dá a resposta para dar o equilíbrio neste marido. Olha, pode desequilibrar, desequilibrar, shit. Por quê? Desequilibrar, desequilibrar, então aí é derrota. E ninguém não vai conseguir respirar. Naquele dia não viram. Mucolo yashua, bomona gite. No dia da escolha, não viram? Só eu ponho desequilíbrio. Se você, você escolher, gira, gira, escolher o gira, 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 bate o buca na boca na. A pessoa, até houve pessoas que partiram a mão ou o braço. Você está ali, sabe, a relação já não é que é pensa que é equilíbrio. As relações que tu tens, te dá o equilíbrio. Então o que na nangamba é Satan, é que pensa que é equilíbrio. E quando você vai do lado do Satanás, te dá equilíbrio? Não é que sabe, não tem uma na bíblia, sou uma igreja pastor. Eu vi disse que a nossa filha, na culta, na que andava na babengue, boi, aê. Ela te chamou, vem. Eu já não nascia mais, mas agora estou na casa do Quimbandeiro, quase aí. Não, eu dei dinheiro lá e deixei panela. Eu fui para lá para voltar no Quimbandeiro, fui encontrar o Quimbandeiro, morreu. Boto na Saraiba Pichu. É, procuram saber a Sará de Pichu? Sará é Pichu, eu abisso. Sará da Pichu. Abanou aqui, né? Mamãe mogo e guimbango, sou que nem em bandeira. Ah, uma mamãe lá kuna, é aqui na Acuna. Ela tem ido lá. Lobi na Angua, que ia curtir mamãe em bandeira. No mesmo dia que ela foi para lá, encontra aquela mamãe que em bandeira morreu. Tens que ver a escolha. O cota, entraste, entraste, o que, que você achou? O caniço, salen. Pensaste, a decisão, salen. Tomaste decisão, qual decisão, é o resultado? A decisão sorte. Ah, resultado da burrice. Não, a decisão é buzoba. As decisões do estolo. E logo tinha que arranjar relação com a Ezali para o Bali a Saragaboi. Ah, a coisa que me levou para ir arranjar aquela relação porque o marido tem feito assim. Oi, Ezali Kinangai.
Esta aqui é a minha irmã. Engai, engai. Essa engai, muito nessa hora, nessa nave. Ah, ela quando começa a falar... Zambé, azama ele. Fui eu que eu fiz. Ou zana muito aqui para eu ter, por exemplo, na vida. Deus é inteligente. Você tem uma pessoa que não se ocupa contigo. Mas zambé, pema ele. Deus também é inteligente. Azim sala, pessoa. Pegou o emprego na desordem, pessoa. Pegou dinheiro ela quisse logo não sou lugar, ganhar zambé na sala, nino. Quer dizer que todas as coisas que você procura, Deus fez o quê? Mas o homem que Deus criou, desequilíbrio e partagem na ye. Como desequilíbrio é sua partilha. Osa na noco. Você tem tio. Só que abomin taba pesio um sonho. Se ele matou um cabrito e tirar um naco de carne. Meio mogo comi na nivo ya koboko levantaba. Você própria tornou tens o nível de criar as caras. Olhe kaka noco, só que noco azalaka. Você quer sempre no, Zambe a compassar na place ya noco. E Deus aí me usar a noco e a mão azul e noco a coroa pensa a pensa no lado do, que era do tio e ele pegou dá uma usada na noco usar a pensa e logo tem dá uma monho tiga ali o moco quando por essencial carências ela tem quando tinha tio, muito, ele podia te dar mas desequilibre deu te a ti na mão como baliu e a salingai substituir aquilo que o tio te dava na mão como baliu e a salingai mas na boca esse marido é quem me fez nini boluca cacolate o que é que vocês procuram vestir baixo nini boluca cacolate essas mulheres, o que, é que vocês procuram? Vou lugar com bima na missa e a baninga, hein? Vocês procuram subsídio? Todos os solola. Estamos aqui a conversar. Por nini base vai salga trouble para me bale? Por que que as mulheres procuram discussão com o marido? É o quê? Por que que vocês procuram discussão? É o quê? De colher baloba gavé, mobile e mogo aliaga em uma bimisa gambongo. O comer diz me aio moa si ezani. Ele tem dado o dinheiro por isso é que andamos comer. A confusão que vocês procuram é mobile a pessoa bom osso na família marido para dar o quê dinheiro para ajudar a família e mamãe na ia tinha lá aí e ele o próprio marido ele tem dado a própria mãe todos o que é sim mamãe tem bangonde na zoe sacuna mobile na osso na família agora finga aí o marido não ajuda mamãe na ia tinha lá aí quando lhe ofender ele, o marido, na mãe dele, ele anda mal. Dois anos na moça, pastor Mocoal. Temos aqui, temos uma Zamba mulher. Zamba, bem, respeite. Toda hora discussão, Deus. Totuni. Perguntamos. E a linha com para na gaiti. Ah, ele, o pastor não gosta de ajudar. Até o benga, mamãe na gaiti. Até para chamar a minha mãe, ele nunca ligou. Nabi, e pastor, mamãe na Iaza. E perguntei, ele o próprio pastor, a mãe dele vive? Vive. Mas na mesma cidade, siga a mamãe e a mãe. Ah, ele vive na mesma cidade que a minha mãe. A mamãe na ye. Ele anda ligando para a mãe dele. Nunca na vi. Nunca ligou para a mãe dele. Para a mãe dele, não liga. Onde é isso aqui é solo? Ah, aquilo que é, parece bruxaria. É? Muito bem, a mamãe na ETV. O marido, ele, a mãe que lhe nasceu, nunca ligou para ele, para ela. E você quer mandar para ligar para tua mãe? Não é razão, tem? Eu lhe disse, tu não bom, atinda a mamãe na ye. Ele manda dinheiro para a mãe dele? Atinda a wapi. Ele não manda. Est-ce que você anda macambo ya ngondengeza? Estamos a seguir os problemas. E logo ele mora muito no equilíbrio. Está a ver as coisas que. Mobile eu depena é a benga a mamãe na gaite. Casi tu na ye. Por a nino benga a mamãe na yote. Lhe pergunta por que que ele não tem ligado para tua mãe? A mãe dele. A mãe dele. Nana é isso a papai de filho. Fogo bem na mamãe. Me colo bazar na coisa é muque. Sou que bazar na bom. Tinha lá aí. Batu eu bago cufa na bango. Bisso todo tica lá. Porque ele tem poucos dias. Chaco fana é isso aí. Todos os dias eu tenho dito assim ao apóstolo. Na mano quando ele baga bamba mamãe oio. Eu tenho dito. Calate bazo cufa na bango. Essas mães. Bago tica bisso. Essas mães vão nos deixar. Papá bem na mamãe. Tá muito tá. Bem na mamãe. Passa ligar para mamãe. Pova papá bago cufa todo tica na bamba mamãe. Bem na mamãe. Já morreram. Oh, tô dizendo na mamãe, tô com sutuca. Vamos
assustar. É aqui se nós loba. Mena mnoko benga ka mama. Ponga i mama azawa. Ata na bengi tena tuna kabana. Mas bo benga mama botuna e bino batu bozana. Ela tá próxima com as netas. Esque bozolanda. As netas têm ligado para ela. Na gotinda, esque bozololi na coco. E eu tenho. Azana telefone tem. Ah, vocês conversaram com a vossa avó? Não, não tem telefone. Meza na nimero. Lobito zai na evo de mamá benga. Na nimero ya muto, bazana na quartier. Ontem estávamos junto com a irmã e vó. Ela, a mamá e eu. Me ligou. Boza bien. Ela dizia, mãe, estás boa? Mamá azotou na ngai. A mãe que estava boza me ligando me dizia, mãe, estás boa? Nazé bien, pô, nazé na bom moio. Eu lhe disse, mãe, eu estou boa, mas estou com vida. Mas ontem eu dormi a fome, a velha dizer. Nazé bien, pô. Azo se ngai te asenga kinan yebi se ngai Janine atinde langa disga a Joana, a Joana nabi mama Janine salam salam. Eu perguntei, mãe, a Joana que trabalho que ela faz? Nabi Evodia, esque bazo se ngai Janine. Eu perguntei, irmã Evodia, estás a ouvir a conversa da minha mãe? Ela está a pedir a Joaninha ou está a pedir a mim? Esque bazo lá na mensagem. Estão a seguir a mensagem? Se o menino está aí, é mobile, mobile, mobile. E você naquele minuto, você chega em casa. O ano é o que está, a bengi. Mas mamãe é mobile, é bem azar ou bem azar. Aquela é a tua mãe, ainda você ouviu a voz dela. Agora, a mãe do marido, existe ou não existe? É logo que me marabino na desequilíbrio angola. A coisa que vos leva vocês a agir. Só que os agiste. Desequilíbrio é esse. Se você é justa. Tô bem aqui, mamãe, tô bem aqui, mamãe, mobile. Se você é justa, vai dizer... É, mensagem, Zabongo. Você vai dizer, vamos ligar pra minha mãe, vamos ligar pra minha sogra. A mensagem é essa. Tô usando a mão na minha, mas tu pensa como é... E a mamãe e a papa, né? Você é o Moni? Ah, temos a segunda filha. Muito bem, pensa eu como a Orisca, a Cufana, e eu sou o Moni, batu bazakuna, o Tindi Mongo e pai batu tele, bago como se lá e. Ah, dissemos que ela tem a Cufana e. Quando você tem alguma coisa, manda para aquela fulana, porque. Me desequilibre, me marabino, para pôr na relação. O vosso desequilíbrio é consoante as relações que. Macambo e o Simbate, o Tiga da Gasteril, na vida. Certo, vai continuar a ser. Para pôr na Nzambalo baga oyoka kayangote. Com relação que Deus tem falado que você não anda a ouvir. Se a mamãe bazoloba, se as mamas estão a falar bem, bisoko otoyo tolongi. Nós nesse lado vamos. É zabongo. É assim. Mino boyoka na montanha tem muito a fuli libele bana nyonso yango bakoma iboy. Vocês não ouviram aqui no monte o testemunho? A moça era inocente, na sua gaia louco, na sua cabelo louco. As filhas ela muito algo que ande com as até uma nos ana razão. Bambula nyonso joga muito te. Uma nos ana razão. Quando me soube possibilidades alaka. Quando você tem a possibilidade. Tô que ne ba põe oio e coigo mesmo muito na desequilíbrio, os ela estamos a ir nos pontos que leva ao desequilíbrio na pessoa. Uma tole aqui. Na Psalmo 120. No Salmo 120. Davi alobi, tango na zaga na angustiado, ele aqui se magamo ezo simbate. Davi disse, quando tenho estado angustiado, na ganga repanzam. Eu tenho. Exato, na ganga turuana na tigite. Não é porque chaque fois eu na come na angústia. Todas as vezes na ganga. Na zanza la moyo ko pema exato, nzambe ozawa. Quando tô com fome, nzambe akanginga singa pona tambuli biente. Nzambe yo kanga ma. Ah, eu andei mal e Deus mamarou uma. Pea exo sakangai. Tenha misericórdia de mim, ele me ouve. Ayo kangangai. Ele me ouve. Só que eu come na desequilíbrio. Quando você chega no desequilíbrio, as coisas não estão a dar certo. Eu ganho aí para a relação. Você clama, ou vai gritar. Me coloi e zangaboy. Você vai aí na relação. Estás a ver? Eu estou a viver assim. Eu estou a viver assim. Eu peço aí logo. E vais ouvir no fim. E se essas pessoas baninga e panzambe baganga ka na gangi leloli kamotel na gangi e panzambe na poko na gangi e panzambe lobi kuna na gangi e panzambe Deus amanhã tu acabará Deus eternal delivre mon âme de la lèvre mensongère kangola ngai Senhor livra me munoko na ngai za lokuta alma ezo kanga munoko le kosaka me eloko eza prendido eza nino a minha boca, mas o que está preso é que eu condiciono desequilíbrio. Ah, vai te trazer me pega, desequilíbrio. Pô, eu logo morro de Simba. Nenhuma coisa vai dar certo. Coça na eu. Mente.
Nzamba yebe siga okangela yo. Deus sabe onde que vai te amarrar. Como é que vai te prender? Anania. Ananias. Mbongo nyonso yangoyo. Todo o dinheiro é esse? Yangoyo. É esse. Ozokufa. Vais morrer. Ozolanda mobali na yo. Você também vai seguir o teu marido. Alma ikei. A alma foi. Me logo eu cosi ezanino. Ah, o que mentiu é que? A boca. Oye que ezanino. O que foi é o quê? O que o kufi na na kokosa wana. Quando oh, você tá morrendo. O te repandiri do nzambe limisa nga eh. Tá morrendo com mentira. Você não tá arrependeu. Destinação ya. Nós não soubemos. Só que pardon ezali après la mort. Onde que foi do perdão? Bakufa na kati ya lokuta. Morreram dentro de quê? Parmi batoyo bakokota na fer bango pe baza. Ou bien, entre as pessoas que estão no inferno, eles não estão dentro. Tu ebite tango, Yesu. Po, bango ba kufi, Yesu asekwi deja. É, eles morreram, Jesus já tinha ressuscitado. Ele é grave, yango wana. A coisa grave é essa. Yesu akufi asekwi deja. Jesus après kolanda matéria ya Yesu. Depois de seguir a mensagem de basali Jesus. Badega wana. Depois atrás é que eles fizeram esse estrago todo. Après la mort. Depois da morte. Point de sauveur. Ah, ponto. Não há salvação. Exato. Não há. Nyonso zo sala condenação alma. Tudo que estás a fazer é a condenação da alma. De la langue trompeuse. Mutoyo que na okosi mnyanga. Eh, você pensa... a língua enganadora, você vai mentir, vai lá. Quem nesse mira na nuninho? Oyebi é louco zo sala. Você 2 minutos mnyanga longo, eu kangoli ozwi. Oyozongi normal. Você 2 minutos para ter muito. Ela só vai, você já abriu na pasta. Kangolangai. Já tá tirado. Binombo mona akindo ki sogeza la wapi. Vocês andam. Ezaí sis batei biso. Onde que está? Na monizame na zamuto ya kosaka. Ah, Isaías 6 disse: eu vi Deus. Eu sou pessoa que minto. Na kufi. Ah, vou morrer. Batoto zanga bango bango pelo kutai pai. E aquelas pessoas que vivemos com eles também ah, mentira. E logo isolou a desequilíbrio. Coloba. O que tá Lokuta, o desequilíbrio kokosa, kokosa é a máfia wana. Mentira, kokosa ka baninga, ko burlar. De máfia, de burla. E onde é pensa o desequilíbrio? É aquilo que traz o desequilíbrio. Usa muito kokosa, kokosa, você kokosa. É uma pessoa mente, mente. Nazara mona moko na penhele so. Eu tenho uma passe. Filha na penhele o ano passado. Aí sim aí. Ela me disse. Ei, mana mobali wana yaka na mosi ya libala. Ei, mama, aquele jovem, ela é uma mulher casada. Bangonyoso ya liga. É, eles todos são da liga, mas do da igreja. Ngai nazana mwasi te. Eu não tenho. Me wana za mwasi ya libala na bana. E aquela é uma mulher casada que tem filhos. Mobali azate. O marido não estava presente. Oi, azana mwasi na ye ao. E ele tem aqui a mulher. Bangonyoso na be igreja ya liga. E todos eles na igreja da liga. Ngai na bala nanu te. Eu ainda não casei. Ainda não nasci. Se uma canicine no ano. Veja, qual é esse langue pensamento? Langue trompeze. A língua enganadora. Eu, mama, Deus liberta-me. Nangai, por isso é que a mamãe me Nabi disse. Wapi? Eu lhe disse aonde? Muito xixi. Eu, o fulano. Assemble na igreja. Tele. O fulano. A Yebi na igreja. Assemble na igreja. Me aleca na andaco. Mas ele anda na Nabi azana bana 4. Ele tem 4 filhos. Na moça nandaco. E tem a mulher em casa, vive com a mulher. Ngona fani sai nandaco. O dia que eu lhe fiz sentar na lá em casa. Oye bem louco, oyo lingo sala na mwana mwasi wana ukenda ukenda nandaco na ye. Ba mensagem na Facebook ozoti na zamu ya libala. Eu lhe chamei a atenção. Tás a ver aquela coisa que você fez. Nem o que não coisa eu usar na moça de nabi na ye bisaki deja. Na bia posso eu usar na bana kati. Na casa dela, o que que você anda fazendo? Nem o demi tour. E eu lhe chamei a atenção, ele não... É, na bengue ele andava, Coco. Nem um, nem dois. Nem o que não vou destruir ele, bala é muito, as anas bala na ye. O que que tá a ir destruir, pular mensagem eu tinha na Facebook, na andava com o que não ainda eu come. Mas você vai na casa dela, um, dois, três. Hoje eu ia me sus. O que que está a dizer? Hoje eu ia me sair. Você está a dizer o que é? Eu tenho que usar na e você está a lhe dizer que não tens mulher. Como tem usar trompe? Você não está a ver que você é enganador, Nabi, na ele sai aqui na montanha, Nabi, a coisa que eu ia na casa. Eu já disse a ela, alors, a moça, como é que te... Te disse, sai. Eu já lhe disse que você tem 4 filhos sai. E tens a tua mulher. Não vai mais no caminho dele. Nem eu. Nenhum. Ba tromper, ba mesmo desequilíbrio na vida. Os mentirosos levam desequilíbrio na vida dos outros.
mususu aí. Outro veio. Essa tu não é para muito tele, na bico. Como não tem mais na Jesus que bacata. Não. Isso. É outro. Outra mais. A outra mais também veio. Ah, o fulano está me solicitando. Mobile mususu. Mwasi alibala na bana, mobile wana za mobile alibala na bana. Também ele é casado, tem mulher e filho. E pe mobile na yazate. E ela também, o marido não estava presente. Alobaki, nabi, yo. Ela disse, Tala na mutu ya mwasi na ye. Olha na cabeça da mulher dela. Ya yonde bagosomba cabelo. Ah, olha na cabeça da mulher dela. E pra ti é que ele vai te comprar cabelo? Na que entende, atenção na ye, mwana wana za mwasi alibala. E eu disse, atenção, aquela filha é uma mulher casada. Aí bisenga de janyonso. E ela já me contou tudo. Só que pra tu nabi, ngai. E se me perguntar, eu vou dizer. Tango na goyela ye nzamba lobi boy. E quando eu vou vir, pua kufate, aza obligou o salani. Eu vou lhe dizer, Deus me disse o seguinte, pra quê? Pra ele não morrer. É. Só na lobi mwana nzamba lobi boy. Se eu lhe disser, filho, Deus me disse. Tem mamãe, essa nanyu wana, nanyu wana. Ah, mãe, é aquele, é aquele. Agoloba. E ele vai dizer. Oh, azoboia na ia kufa. Ele vai. A kufa. Ele vai dizer. Nabio. Pra não morrer. Eu wana zamo bali, suki amwasi na ye. Olha o cabelo da mulher dele. Azoma cabelo teu, não felini. Compra cabelo para mulher, o que que vai fazer? Algum felino, na panzinha uma quita. Mas eu, pelo menos, já destruí tudo. Assentada na panzinha, pôs o mesmo desequilíbrio. Porque estás a trazer o desequilíbrio no lar. Sou uma sina, eu mogo zoco caete. Se a tua própria mulher, uma mulher, não estás a conseguir. Nem eu se portei bana e a menina. Como é que vai suportar os filhos? O bebê se vinhoso. Estás a ver mas que você acontece que desequilíbrio toda. Iaca. Estás a ver? Estão a mostrar-nos como é que o desequilíbrio vem. Mas que Nzambe está uma sala muito, a sala é na desequilíbrio. Ela diz, Deus quando criou o homem, Enemi criou a o homem com lema, não, o inimigo vem com a língua doce. A desequilíbrio. Para trazer então, o desequilíbrio. Pode ser o que você está a viver. Desequilíbrio que você está a viver é a língua a mentirosa. Esse mentiu aí, mentiu versículo aí. Versículo 3, que te dono, que te rapporta em langue trompece. Ah, no versículo 3 nino, diz... Nino, me melagaio. O que que... Só que o cosi, me melagaio, nino. O que que tem te levado quando você te... mente? O quê? Nada. Lolemo ya lokota depuis o kosa na vie. A língua mentirosa. Nini ozana ngo ya kokosa. Vida, o que que você tem da mentira? Nini ozana ngo. O que que tens? Ozana logo te. Não tens nada. Fica na yo. Deixa. Já desequilíbrio a pamba. Eu desequilíbrio em vão. Lobi na tomada o sol na ba mama msusu. Ontem tá anteontem. Tolobi bana oi bazala mobulu. Dissemos essas crianças são malandras. Te na vie. Na vida, bala oi bazala mobulu. Ah, as jovens que fufu, são malandras. Ya ba makango balambela kai pa voisin. Ah, o funge. Pô mama na ye. O namorado cozinha nos vizinhos para não saber. Onai o vizinho pensa gamba bola. E você também, a vizinha que dá o fogo. Lobi mwana você retrouve na zemi. Amanhã, ela jovem vai aparecer com a criança. Oye, bima kamunyonso, mwana é menina zossal. Você, é porque mamã na ego se porte te. Tudo quando a filha nyonso da vizinha faz. Pai na yo. Porque tudo faz na casa da vizinha. Ego mesmo desequilíbrio na via mwana pele bota wana. Vai trazer o desequilíbrio na vida da mesma jovem e naquela família. Bom, yo, motopesa, andago, eu e você, onde? Vizinha que tem dado boco, casa, acesso. Para ela fazer essas coisas. Vão te bater palma. Essa é uma relação que você tem que ter hoje um desequilíbrio na vida. Há outras relações. Só vão te levar para ter desequilíbrio na tua vida. Agora, mamãe, eu vou morar na sala malamu te. Como uma mãe que, como uma mãe que está vendo que a filha não está fazendo boa coisa e não está andando azo, bem. Azo tapar. E ela azo tapa. Esse é desequilíbrio na vida, mana na yo. Desequilíbrio na vida da tua filha. Na via yo moko. E também na tua própria vida. Toba não sou lá na mana Odete, mas eu sou de lobby kuna. Ontem, anteontem, o que estávamos a conversar com a irmã Odete. Zamba lobani. Ah, Odete, o que que Deus disse? Azana leki na ya nzamba loba. Ah, eu tenho mobali wana te. Deus tinha dito aquele homem não. Mas eu sofrer. Aquela jovem vai sofrer. Tango aí na biloco. Quando ele trouxe os dotes, bateu com sua bazua. As suas mas nzamba loba mobali wana te, eu sofrer. E Deus tinha dito aquele homem não, a miúda vai sofrer. Mobali wana aí. Aquele homem apareceu. Bateu com sua bazua. As suas de receber o dote receberam. É uma banda o tona odete. Por isso é que estava perguntando. Você não sabe? Só que eu usa na
na moana, na leque. Se você tem uma irmã. E eu me dou se porter na menina, tanguice. Se você que ele fez tudo. Só que eu gerei aqui no Acobonga. Se você gerir ela até a melhoria. Na biopo para o Salanino. Você também vai fazer o quê? Tanguie azoluca e siga o Simba exate. E quando ela está procurando um lugar para poder segurar, não tem. Eu e Odete Obongi. E você, Odete, melhoraste? A Bongi? Melhorou? Esse que está no colomogo, o pia se lamba yangoi. Até bote a milik yangoi. Uma peça vão lhe dar? Uma lata de leite vão lhe dar? Nunca. Mas eu estou ali, essa cantesca esterilidade é cotaca. Então, nos mostrar. Só que eu estou ali, a esterilidade é Lelo na montanha, muito a cota até. Eu vou forçar, tem uns amenina, eu vou pegar essa montanha. Não podemos entrar. Oculta, molili tu. Vas encontrar escuridão. Bisso, eu estou ali, a cassina, butu, tu saliba de livrança. Vínhamos à noite, fazíamos a libertação aqui. Salama casa na Lupango. Aqui, um serviço forte aí. Era, fazíamos à noite. Zambalobi, babandi bazana montanha, mutumogo te aqui. E Deus disse: há bandidos no monte, já não passam ir à noite. Bangoba força, gato bom de Zambe. E eles na montanha. Zambe, Zambe é Butu. Para nós começarmos a voltar nas orações da Zambe, Zambe é Butu, trabalha na Butu. Ele é Deus, trabalha na noite. Na noite eu trabalhei. De dia trabalhamos também. Eu acompanho ela na montanha. Vou na Butu, ano e logo sai exato. Para descansar no monte. Eu estou aqui em Delendi, vou lá na montanha. Ah, vamos. Menzambe de Pialoba, Zonga, ela disse que ela está lá. Desde que Deus disse nada. Ezoluca bato na montanha. Olha, Deus disse nada. Lobito, eu quero, babomi. Mutumoko, babomi, uau, uau. Depois de uma semana. Eles matou quem dá guite. Mataram uma pessoa aqui no monte. Ah, e por isso. Dentro da Jurma, eu estou bom de Lanzambe, a montanha, a Butu. Vamos orar, Deus do monte, da noite. Só que é solo que eu imploro em Zambe, e a lobby boia que na Butute. Se vocês. O bem que eu sou como sus. Se vocês verdadeiramente estão a implorar a Deus, e Deus vai nos mostrar para não vir. Com Zamba lobby. Porque Deus já tinha dito. Johnson wana atinda nzamba lobi na butute. Atindi mundimi. Mandou Fred. Mandou, o pastor Johnson mandou um crente. Basala à noite. O que é que ele fizeram? É? Babandi. Os bandidos. Wana nzamba zomboya na butute po babandi baza. Deus tinha negado. E a lobi nzamba longwa. E ele disse: "Ah, Deus sai." Ngai soki na planifier déjà na bi mundimi na ngai foke na montagne na yoga butute. Ah, se planificar, o meu crente vai no monte nem não vai ouvir. Eu estou aqui com o Fred ali, avant na Lupanguana, babuilhe para babangue. Nós ouvimos que o Fred, antes de entrar aí no quintal, logo já agarraram nos bandidos. Bandidos já tinham agarrado. De 3 dias. 2, 3 dias. Estou sem garanzambe, Mokele. Ah, vamos pedir a Deus Criador. Estou aqui na montanha. Para nós ir no monte. Estou aqui bato nyon sobre as alas que querem. Ouvimos todas as igreja e a logo labisso. Naba milite caixa, naba telefone. Me receberam multicaixa, telefones. Papá? Ba viola pé? Violaram, até violaram. Eu violei dentro da Yokate. Violar. Quando eu zamba zamba be, Deus, não era na TPA e foi para confirmar. Até TPA, os que tinham, os gatunos já tinham TPA, estavam tirando, recebiam os cartões, tiravam os dinheiros. Amados, Deus é bom ou mau? Só que a lobby boquenete, a língua é equilíbrio ou bem desequilíbrio? Então, o TPIA, o ano como é equilíbrio? Se ele disser, não vão, pois, ou ele quer o equilíbrio ou desequilíbrio para ti? Tem, na minute one, estava usando na adoração. Quando te recebe TPA, naquele minuto. Bazui bato, ba violê bango, na minute one, après, os ongi se bango, boia tu adore. Mesmo que você tenha Nanya pessoas... Nanya me desequilibra. Você está tá com pessoas. Naquele momento... Quando recebe a TPA, as pessoas desequilibradas. Quem trouxe o desequilíbrio? Meio me sussurro que eu vou colocar na pastéria e ter na boina aqui na montanha. Ok, mas Florence, não é linha na irmã Florence. Você também é uma outra. Quando te dizem que pastor Alobi na montanha, caca. Eu pego, canga na meu telefone, tinha uma moda avião.
Acoluca eu aqui no lobby. Se a mamã Florença que te disse, quando o pastor te ligar, você começa a... Logo na Bahia, disse o pastor, que nós vamos lobby na montanha, até lelo. Como disseram o pastor, hoje disseram que não, essa noite ninguém pode ir. Tem, nós na lobby, situação, nós vamos lobby, lelo na botão na montanha. E o pastor insistiu. Mas bem, sim, papá pastor. Tem que ir no pastor. Papá na lobby, que já não tem que ir. Você não grita com o pastor. Sim, papá, nós vamos lobby. Você só vai dizer, sim, papá, nós vamos lobby. Eu estou aí. Hoje o telefone, eu tinha na moda avião. Você pega o teu só que exame modo de avião canga e ango. Meto no modo. E diga as pessoas. Tangum sua colega na número na yo. Pode ser que ele vai passar entre meio do número de outras pessoas. E avisa aí na zate. E diga, não estou. A coco zala na montanha. Ele pode estar. Tá na pastora Lobite, ah, sou que bom. O pastor pode estar no monte. Ele pode estar no monte. Pô, o bom me saiu. Pastora onde mal. Sou eu confidente, a pastora onde mal chute. Ah, se morreres, ele não vai aceitar que é ele que te mandou. Era que isso em Zamba Lobby. Quer dizer, se Deus falar uma coisa. E ele dá peça equilíbrio na mão. Porque ele é que dá. Só que vinho só desequilibre. Senão toda a vida desequilibrada. E foi coyoka, pe coyoka malam. Tem que ouvir e ouvir bem. Zamba Lobby nini por nada. O que é que Deus falou acerca de mim? Então, sua checa ou esterilidade ou zoroba. Essa derrota, essa esterilidade que está a girar. Ezali poto yo kakite. Pode ser que você não ouviu o que que Deus falou. Esse eu estou lendo a mensagem. Amém. Acho que Marta, estamos acompanhando no sol aí. A mensagem. Tá aqui. Irmã vem, Marta, vem, sai. Vem, sai vem, vem sentar aqui. Mana, vem sentar aqui. Na sombra. Os que estão no sol. Locuta e memelagayoni. A mentira, o que que tem te trazido o resultado da mentira? Caga bambeli ou ibacebi sai bitumba. É mesmo aquela faca que afiaram. Ela quis citar um gocosaca. Ou ela muito gocosuana na gocosuana. Você só espera brigar. Tá um menino a descobrir esse gocosaqui. E quando a amiga descobrir que você lhe mentiu? Boba na gocosuana. E aí vão começar a discutir. Ele gocosebi sai gayangoana. A coisa que você anda a fiar. Avec le charbon ardent de janela que se. Quer dizer? Você bisa na macala oyo. Você já fiou até o oyo pelisa deja e banzete o katinzete o tumbi macala. É onde é resultado aí a gacuna. Já queimou. Muito a loucura. Você bisa ca mbeli a bitumba. Você afia. O pelisa na macala e a moto. Você acende brasas. Tá uma camisa simba te. E quando as coisas não dão certo. Lobi, olhe na quem é cocosa. Amiga disse antes de eu ir mentir. Olhe na coisa, sou uma camisa simba te. As coisas quando não estão a dar certo, de vez de mentir. Na ganga vai panzam. Eu tenho clamado. Zambe lhe camuranga se lhe camuranga. Senhor. Lhe camuranga se lhe camuranga. O meu assunto. Que não me coloni. Até quando? Zambe pensa aí, não nasceu equilíbrio. Deus dá a força e você tem. Mas só que o coisa me colou para descobrir. Se você mentir, o dia que vão descobrir. Morte pela. O fogo vai. Malere que Jesus. Maninga bazala bongo. Os outros são assim. Só que desequilíbrio é coti. Quando desequilíbrio é mona muito a paz e a mawa. Você se acha uma pessoa muito a minhoco. Uma pessoa que Jesus. Sofrida. Je de malheur à celle a. À celle longtemps mon âme a demeuré auprès de ceux qui haïssent la paix. Alma nangai. A minha alma. Eu meli pene a ba relação na zanango. Aproximou muito tempo na relação. Galinha aqui me até. Você bisa. Que não tem paz. Moça saliu boi, eu salei boi. Mobali saliu boi, salei boi. O marido fez assim. Amiga saliu boi, a zamona e mama na yote. Amiga fez assim. Mucolona pensa em bom a sua melhor negócio, a boi, eu pe mucoles ali. Ele deu dinheiro para comprar o negócio. Ba relação wana oi. Aquela relação. Galinha aqui me até zanango. Aquelas relações que não gostam. Ba pensa a tolia mabe. Mau conselho. Amiga, o marido não tem lhe tomado a responsabilidade. Azo tomar e suente, ou bem abandonar o tomar e suente. Ele não lhe toma a responsabilidade ou antes não tomava. Então, mususo, possibilidade exata. Pode ser que não tem possibilidade. Eu sou o Bengai. Você vai na começar a chitar. Na mesma hora, Charles, eu vou falar. Eu vou... Wana, eu... Wana, eu vou ser bissa. Aí é afiar. Wana, eu vou ser uma cala e a moto. Aí é pôr o fogo a ser. É mesmo a desequilíbrio. Traz desequilíbrio.
bana wana ndengo ko panza libala na yo e da maneira que okay, você sala que ndumba uma na ko brilhar alma botum nyons fazer a prostituição para ir brilhar na ndengo ko sala pa mobali wa sunga me awa zoko kana ite aí no modo que você vai ter que ficar no teu lado no lado do marido que não tá te ajudar antes já te ajudou nini agora já vantagem. Não tá ajudar que ndumba ka simala de pesa a prostituição também tem doença. O que é que é valioso? O bem usou botar na mobile me assunga a iote. Ficar no lugar do marido. Na iô, pensa a iô, bongo, que não te dá nada, mas estás lá. Bilogo é mesmo a desequilíbrio na vida, a esterilidade, a angoana. O que traz desequilíbrio na vida é isto, que se chama esterilidade. Ba conselho, mabeuana. Os maus conselhos. Oi, batu ba pensa a baninga. Aquelas pessoas que dão as amigas. É um pensa a desequilíbrio. É que traz o desequilíbrio. Mas Deus quando criou o homem. Aquela é na desequilíbrio. Não criou essa o homem desequilibrado, não. Essa é a relação muito na nyoka. É a relação do homem com a serpente. Você tem saber quem é que está do teu lado que anda te aconselhar? Quem? Quem que te dá esses conselhos? Você está no grupo de pessoas que não gostam de paz. Vamos lutar, vamos lutar. Vamos para poder invadir. Aquelas pessoas não gostam de paz. Mas, desde que eu falo, eles são por la guerra. Bawana, só usa na relação na batuana. Que você, quando estás nas relações com elas, batu ya bitumba, balinga kimia te. Aquelas só gostam de discussão, discussão. Muito mobimba, chaka aneuza na camarada ya sika. Uma pessoa inteira, todo ano tem novas amigas. Faut batalo bien. Tem que muito nyoso chaka ane arranja amiga. Uma mulher, uma pessoa, todos os anos só arranja essa amiga. Essa não é louco a ligar a sala. Tem uma coisa que ela quer fazer, que ela quer aprontar. Essa não é uma moco aí a turua na outra província. Tem uma ela anda abisso na Mateia, Holanda. Na província, ela segue também as mensagens. Batinde ela aí a peça número e para ir para lá. Ah, não, lhe mandar também as mensagens. Relação. Então mostrar as relações. Nini vibo, eu mobali eu. Ah, por que a vida assim? Mobali ali em Alisute. O marido já não me quer mais. Mobali... O marido já não me quer nini, mais. Kisi. O que você fez? Foste procurar exa na muninga moko ya mkolo. Sim, há uma amiga. A cota nandago em bandeiro para pesie creme ya caro. Ela lhe deram creme. Ya nini. Batie no creme, diamba na katia. No creme meteram diamba. Para mim, baquiço, basalela. Ah, dos medicamentos que fizeram, usaram a diamba também. Batiwana. Meteram dentro Mobali do corpo. Mobalia tá zandeni. O marido pode ser o que ele é. Só que tombi me cagaboi. Bastou só sair. Amiga, se angona tá um babali yo. E por isso é que quando te casaram. Alinga yo po tia creme wana. Porque ele te gostou porque a creme nas outro. Agora o creme no corpo fez o quê? E aí a moco e a mcolo e a mtetela andei a peça na crema. Amiga mais velha, mtetela. Isaías 31, verset 1 a 3. Isaías malheur à ceux qui descendent en Égypte pour chercher le secours. Malheur à ceux qui descendent en Égypte. Maldito aqueles que vão procurar o socorro ao Egito. Ele é seguro no Egito. E que se apoia sur les chevaux. E também se apoia que se fie sur la multitude de char confiança e a char. A confiança nos cavalos. E a força de cavalheiro. Pô, baseado na força. Força dos cavalheiros. Mas quem ne regarde pas vers les saints d'Israël. Isaías 31, verset 1 a 3. Isaías 31. Mal, anabatu. Eu bati a moté na Egipte, bati a moté na bacavalo, bati a bachar de combá, localizar na força macassi, bati a moté, bati a confiança e panza bem moquelite. Mas quem não regarde para ver o Santo de Israel? Eles não vejam a Deus, o Santo de Israel. Quem não regarde para ele aqui se misso, sembola misso na epa em culo. Disseram. Levanta os teus olhos. Olhinhos ao equilíbrio. Eu que nem no Egito tem. Queres o equilíbrio? Não vai. O Egito tem baseado na matéria e assim. Ah, os egipcianos. Baixar na bangueza macassi. Eu tambolata para andar de juro. E também pode andar. Balobi malé. Disseram maldito. Esse desequilíbrio. Mucolo moco te oscila eu. Não vai me sair disso mucolo ana. Muito mobimba. Por isso que nos disseram naquele dia. O bucanho locolo e a goche. Você partiu. A perna direita não anda. A esquerda não anda. Eu tinha você colocou aí.
Quando você colocou o pneu? O Martini Sully colocou o pneu. E vai colocar em cima do pneu que não tem equilíbrio. O Zagaboy. Você está sempre assim, desequilibrado. O Zagaboy. Desequilibrado. Você não fizeste nada. Colocou o pneu nos outros. Porque esse pneu. E agora você pensa desequilíbrio. Está no teu corpo. Está no teu corpo. Está no teu corpo. Está no teu corpo. E colocou o pneu. Ele está no pneu. Está blendado. Está na janta. Na janta. Na janta. Deixar de pé no pneu. Tem a gente, não. É aquele o pneu que está logo lá, pneu, sala da boia. O pneu que não tem a gente. O então está desequilibrar. Desequilíbrio. Desequilíbrio. Maler. Maldito. Mas foi botar aí para o santo de Israel. Disseram. E que nem cherche para l'Eternel. Está uma camisa ainda e foi com Luca. Quando as coisas não vão bem, tem que procurar. À la recherche de l'Eternel. A procura do Senhor. Nzambe vai lucar aí. Disseram, Deus lhe procura. Balumi coloca Nzambe. Disseram, procurar Deus. Eza na Lucifer. Disseram, ah, o Lucifer. A lucar na a quem não coloca Nzambe. Ele foi à procura so, de Deus. Na cutia na coloca aí. Ele quando lhe encontraram vão. Babamba é que não moia lelo. Ele foi. Bateu a torre a Babel. Todo o lucar só que tomou Nzambe to leki. Na torre de Babel também disseram. Balou Nzambe balucar aí te. Deus não se procura. Nzambe igual santificação. Disseram Deus so, igual te santifie, a santificação. E se você se santificar, ele não tem estado longe. É isso que você anda. Então a seguir. Só o lucar Nzambe balucar. Se procurar o Nzambe, vão se santificar. O procurar Deus é a santificação. Se o santo de Deus... Só que usamos o santo de Nzambe. Se você é santo de Deus... Misso de Nzambe, jura após jura. Os olhos de Deus, dia após dia... O Monaie. Você vai lhe ver. Lui aussi se panda em sagie, pe, azana, boanha. Ele também é inteligente. Fê venir le malheur. Lokola yozo luka equilíbrio ako luka msika yako yeso pass. Você está a procurar o equilíbrio de longe? Ozo mona esterilidade eu estou zanango. E você vai ver a esterilidade que nós temos? Sou eu do tiki Nzambe. Se nós deixarmos Deus. Yako yele abiso pass. Ele vai nos enviar o sofrimento. O tambolo matina zeto kiti. Você vai andar e vai subir na árvore. Você vai na água. Ok, pai mbandeiro kiti. Vai até no kimbandeiro. O salinho só o sala o lembi. Vai fazer tudo quando quiseres, vai te cansar. Yeah, bazongela gaye kaka. Deus, você vai ter que voltar de novo para ele. Ele. Você está vendo toda a volta que você vai fazer. Olha o que ele cuna predizando os zongi. Ele vai dizer aí depois de Deus. Então o Mônica vai macambei em desequilíbrio. Quando você ver o desequilíbrio, entrou, volta para Deus. Oh, amém. Amém. É. Volta para Deus. Volta para Deus. E ele não retira põe essa palavra. Só que assinei eu. Ele a alma, não ele não tira a sua palavra. Se ele te assinar, a tua alma, vai ter, você vai ter que voltar de novo para ele. E a tomba magapona bandaku yaba mechan. Ele exalta-se. Não, é, e a tomba maca. É, ele tem ele se exaltado por causa da casa Agoluka. Dos maus. Aí é bem siga usar, só que ele conhece a casa onde você está. Oloca aí. Se ela levantar, vinho se desequilibra, desequilibra, desequilibra. Toda a vida desequilibra. Deus não. E a tomba maga contra esse curo e logo o tira mo tema. Ele se levanta contra o socorro. Nas a canda só que na pessoa moco ningani. Ah, se ele te der uma. E a tele me agabatu a canda. Você vai se mexer, principalmente as pessoas de ira. Alobi l'Egyptien é este nome. É não de os egípcios seguro eu que não luka Nzambe zoka não é Deus e as Nzambe ele muito a luka aí ele é Deus não o homem procurar ele o homem na otali isso é de Nzambe e ele vai te mostrar que os les chevaux sont chers ba cavalo esse é espírito os cavalos não é espírito só que Nzambe não lhe silobou se ele estender a sua mão ele é protetor ele é protetor
Muto é zobatela, o cavalo. O cavalo. Eu mati o colo é cavalo. Hoje eu tela motema. Você se não eu sou eu mati na cavalo, cavalo nas vie equilíbrio. Ah, subi. Na uma colezo sala passe de za cavalo. Muto azo mema. As pernas tão a doer. Alô, bi, o arangai pe. Ele disse que na nyolo si loboko, cada na gotiga eu mati na. Eu estender a mão. Eu vou te deixar você. Oi, eu sou ganza ainda protector na eu. E você tá a pensar que ele é teu protetor. Só na nyolo si loboko. Se eu estender a minha mão. Na yem tu azo proteger eu. É o próprio cavalo que está te na proteger. Ioba, eu proteger. É você que está a ser protegida. Protetora cocoia nano. O protetor vai cair, que é o cavalo. Ioza na mukongo siete, você também que está nas costas dela, vai escorregar, cai. E tu ensemble perigo. E todos binonhoso, na cavalo, na io binonhoso. Todos dois vão cair, é o cavalo e tu. És que usa no equilíbrio, não usa. És que você, onde estás, tens equilíbrio? Usa no equilíbrio. Tens o equilíbrio? Joga nesse bom não é equilíbrio. Você está pensando que o teu dinheiro é equilíbrio? Oi, usando o meu é equilíbrio. O que você tem é equilíbrio? Profecia. A profecia. Relação. A relação. Moco caca. A relação é só se uma. Eu quero relação moco na zambi. A zambi na muta. Se ouvir, a relação é só tu e Deus. Relação é igual a être avec lui. Relação é tu com Deus. Se eu lobby te na zona relação na zambi, fogo zala na ye. Se você disser que tem uma relação com Deus, tem que estar com Ele. Mas se eu zana ye te mena muno konga na zana zambi na ngai. E se você não está com Ele, mas você dizer eu sou eu zana ye gal se equilíbrio foi zala. E se você está com Ele, tens que ter o equilíbrio. Se for balança, ela é equilíbrio. É, a balança tem que estar equilibrada. É isso que eu zana equilíbrio, então, Zama. Você está equilibrado. Agora, essa música é música até. Não diz aí. Colobete, na zona relação, na zona me foi equilíbrio, exala. A ter a relação com Deus. Esse é o lugar de definição, tem. Aí não está a procurar a definição. E eu moco confirmei. Tu mesma confirmar. Antuka na zana nzambe na ngai. Dizer eu tenho. Na zana relação na nzambe na ngai. E eu tenho a relação com meu Deus. Prova é equilíbrio na zana. A prova é o equilíbrio que eu tenho. Sou na telemi. Se eu me colocar em depois pé. Depois que banco ou manter o telefone. Desde que metemos aqui este banco, ele está a manter aqui os telefones, não estão a cair. É onde é equilíbrio? Aí é que é o equilíbrio. Ou pensa prévio equilíbrio. E para dar prova do equilíbrio. É na zana nzambi. Dizer ela que eu suana, Deus. Muito abanico se sustrer, é? Aí quer dizer que a pessoa está subindo. A partir de acusar na equilíbrio o pá. É, ela que se na zana quer o equilíbrio ou não, então quer dizer. Mas eu definir ele como sute. Nós estamos a definir outra coisa. Nas antuca nas na relação na Zambi. É verdade, eu tenho relação com Deus. Por nós é equilíbrio. Porque tenho equilíbrio. Só que os ana equilíbrio tem. Se não tiver equilíbrio é zanga combo. Aquele equilíbrio que não tem nome. Estado de espírito. O estado do espírito. Ninguém nas ao bom na boi. Da maneira que estou aqui, não me vejam assim. Estado de espírito. O estado do espírito. Eu amo ninguém me sussa isso aí. Vamos na boete. Ah, uma amiga disse, não. Na quenda na ganha sala na gambongo. Eu fiz o trabalhei o dinheiro. Vai o quando lá na gambongo é papá na ganha. Mas desde que vieram vamos na boete na sala do meu pai. Não me vejam assim. Eu tenho dinheiro. É o estado do espírito. Na bom moto, muni é muito. Ela me bom morar na boete. Vocês vão lhe ver pessoa, mas ela disse não me vejam. Até moanie na secona. Bom morar na boete. Ela testemunhou. Na sala na ngambongo. Ela disse eu trabalhei. Mas depois ambalo baba kundole na ngambongo é papa. Mas desde que o Deus disse para cavar o dinheiro do meu pai. Na coma na ngambongo é bem. Eu tornei uma mulher de dinheiro. Ela já não vive cá em Angola. Ela está na França. Depois que condola bom é papá. Desde que cavaram o dinheiro do pai, ela diz, não me vejo tango, assim. Tango, sabana, na ia, quando está fazendo estudar os seus filhos, micolo, ela disse, me aqui bana, so que na batang, Europa iau. Não é para nós as mais velhas. Mamãe é equilíbrio. Os filhos as agora já têm equilíbrio. Ela já está ela já tá metendo equilíbrio nos filhos. É bana, so que batang, iau, a história é change. Se os filhos estudarem cá na França, equilíbrio a é a mamá na montanha, o livro da mãe dela foi onde, no monte em que Deus
cavou o dinheiro Chico, do seu pai. É meu irmão. E agora levou os filhos para a França. Me colocou eu com fana e bala na equilíbrio. O dia que vai morrer, os filhos vão estar equilibrados. Eu vou bater na zona aí. Você não diga que eu estou com ele. Vamos usar no equilíbrio. E agora, tens o equilíbrio? Que nem na França. Vai na França. Equilíbrio. Entre a ver lui igual equilíbrio. Estar com ele é igual. Equilíbrio. Igual. Gênesis 1:25. Gênesis 1:25. Tá um zamba sali a sali. Quando Deus trabalhou, Deus viu que tudo é bom. E quando ele criou tudo, disse, tudo é bom. Enquadram. Aí é o equilíbrio. Nossa, exame. Ele disse, tudo é bom. Eu, usando Gênesis 1:25. Camarada, usando equilíbrio. Pois não bom na eu te caga. Camarada, tem que ir para o dia zero bom na eu bele. Você tem dinheiro? Não colou na aí a sua mil logo só ia combien de mil. Cadê mal toquei cadê mal olha o dinheiro na com mesma preciso na com mesma. Vão levar esses. Na Golf 2 já atravessei na pompa essence. Para poder atravessar. E as ela caminhão pode atravessar. Na bomba lá do Golf 2. Mano, cadê mal bilo com nós. Ah, ok. A zongi na kufa na balabala. Na bomonye, tomonye, zo que nem bangu, boye. E tango, a zonga li susu e siga uti. Ande, vira o miúdo, é o miúdo. Ndeia, ye colale lá na Kalemba 2 na prière. É quando ela veio dormir na Kalemba 2, depois de levar um carro de mão. Essa, a Sandra está dizendo, a mamã Florence é o máximo. Só pica onde que as pessoas mesmo... tenho cometido. Yo, outro app. Você, de onde vem? Ah, viemos dormir. Amém. Povo como isso aí, azar de bomba. Motombo aqui, azar bom aí, azar bom aí. Azar bandar com mimbalé, né, azar? A tua andar com esse lá, azar msusu, cote aí lamba. A primeira casa que eu vi, tá um bazou como isso aí, mas suma tigre. Quando estão lhe exaltar, mas ela não deixou o pecado. Vai sair uma sininho, eu. E até não lhe dizer que eu não sei. A tua andar com mimbalé, e a mão tava na hora de sangue. Não com susu, exato, com uma susu, exato. Casa já construiu aí, outra casa já construiu aí. Já acabou. E a Zometa Mabogolia, Luganzan. E ela batia o peito. Mas suma, né, pai? A tomboga, só ia tomboga, ia morar muito tempo. É a partilha dela. Quando ela se exalta, ela. Mas ela não bom, Anangai. Eu tenho meu dinheiro. Eu tenho meu dinheiro. Carro de mão, toquei na ufa. Ah, carro de mão, vamos. Bacaminho aí. Os caras também vieram de maneira. Bomoni! Ah, vimos aquele miúdo do carro de mão, ele levou. Tomoni, eu sou quem tem. Ah, tá indo aí a correr. Tá indo aí a correr, o miúdo. Tá. Mamãe Odete. A irmã Odete. Zamba, vai faltar cai. Ela é Deus. Amém. Deus tá... Sandra está dizendo não falta. É mas eu estou dizendo, por qual a esterilidade é? Então, é mas eu estou dizendo, vamos olhar. Porque a esterilidade. Ela é... Mamá? Ah, e aí eu vou pensar, não pensa aí, loba fã. Loba. Loba fã. Agora, diga. Loba. Hein? Vou me sair. Loba fué, avante assim, me lobo na cima. Loba fué na loba. Na peça aí, eu. Vou dar o que é teu. Logo na caia. Tira o cadê. Na peça. Vou dar o que é teu. Tê. Não. Exemplo, tô zozinha. Vou dar um exemplo. Na linha na peça aí. Ela quer, ela tá dizendo, estamos à espera do exemplo. Vou dar dela. Na peça, eu sou que ele um pepe. Eu tenho dado se passar o vento. O teu ainda tá quente, então. E aí, se eu penso, eu meto a minha. O teu, se eu der um exemplo, não vai dar bem. Mas tem um chão aqui mesmo. Todas as pessoas vão fugir aqui. A pessoa que sou ele, que ele. Eu dou quando aquele já passou. Zera, aprende dessa. Olha, o teu vou dar depois de janeiro. Deixa, depois de janeiro passar. Deixa.
Por que o desequilíbrio? Por que o desequilíbrio? Zamba sala nyo solo biza malamu. Deus criou tudo, disse que tudo é bom. E como ninguém nini muta como ele sona desequilíbrio? Aconteceu o que para o homem ter desequilíbrio? Zamba ibi singa boy. Deus me disse. Por zamba loba o dete mbonga na ina droite za zamba na gochi aí. Ata ninguém nini abamba na gati. A mão direita o dinheiro é de Deus. A mão esquerda? Ata lo o dete o zomo na te logo ya muki a longa kaka. Ah, porque a irmã o dete. A mbongo ebele. E logo coisa, Deus tem lhe dado a vitória, mesmo que ela inicie um pouco. Ela tem tido muito logo dinheiro. A te, toda coisa pequena que ela vende, ela consegue tô muito trabalhando aí. Porque trabalhamos com ela. Deus me disse. Deus me disse, está a ver a irmã Odete? Esse corpo todo, esse corpo a partir daqui, ela está bem. Très bien. Mas aqui na cabeça. Moi, c'est pasteur. Mulher do pastor. A partir de aí. A partir aqui. Que não é mau colo, moi, c'est pasteur. Já très bien. A partir daqui. Mas na cabeça. Até embaixo. É aqui só eu coti na mudo. Mas se entrar na cabeça. A partir da cabeça, se entrar na cabeça dela. Odete, bima. Bima sabe logo exa na mudo. Odete, tira as coisas que estão na cabeça. Aqui eu dei fambinzo e abato. Ela foi emprestada. Já sabe. Catato alheio do na lembra hoje. Na retunda, ali que retunda, nós atravessamos a gamba e as quadras. E ele vou com a escolha a carne. A mão. A mão dela cima do catato. Do catato. Estava em cima do carro do mal. O menino é que estava a levar do carro de mal. E ela acima. Ela... Lobo... A mão em cima do saco de catato. O rapaz a levar. Assunto que chegaram na pedonal. Chegaram na pedonal. Ela assustou. Na pedonal. Na retunda. Ah, na retunda. É? Odete. Bacate. Aí ela e o miúdo do carro de mão estavam a atravessar, mas ela sempre a segurar. Vem testemunhar. Vem testemunhar. Mas eu estão a mostrar. Por qual desequilíbrio? Estão a mostrar por que é que Zamba com o PC louco a prea botolim. É que Deus que... vai te dar uma coisa e vai te receber. Mas bom, sou magatato. Se a partir daqui do pescoço, aqui é pastor, aqui na cabeça, aqui. Ok, primeiro. Comerciante, não dá. Ok, vamos. Exatamente. Explica. Batei pensando na pessoa que bateu, usou, bateu e assumi, sumi, bateu a lucuta. Conforme pregaram. Bitumba. Conforme pregaram. Conforme pregaram lá no Salmo 120, que é, essas pessoas que trazem confusão, briga. Não gostam de paz. Batuana balinga aqui, minha tia. Aquelas pessoas não gostam de paz. Batuana pensa bazang saing aqui. Aquelas pessoas verdadeiramente me tiraram a paz. É por isso é que as coisas estavam na minha cabeça. É, mesmo a apetite. Oh, tambola me mutu ezawana te. Eu estava a andar, mas a cabeça estava dividida. A cabeça aí que estava era só o azeite. Aqui estava repartido. O azeite já não tinha por causa das outras relações. Eu fui... É, pedir catato crédito. Fui receber crédito. Mas eu estava equilíbrio que não desequilíbrio. Eu já estava desequilibrada. Equilibre. Ela não estava equilibrada. Eu fui receber o catato. A irmã Cláudia, ela diz que eu naquele dia já estava te vendo que você não estava bem.
E a irmã Odete perguntou, por que que você não me disse se eu ia, havia de deixar, não ia receber o catar? Porque na minha cabeça só estava. Aqueles filhos, eu estava a dizer, aqueles, eu estava a andar, aqueles filhos, eu é que lhes trouxe aqui. Se eles estão aqui, sou eu é que vim com eles. Mas na boca, é só na cabeça que estava a trabalhar. A cabeça que estava a trabalhar. Em todo lugar que eu estava, aqueles filhos trouxeram luta. Tiraram a paz. Eu é que lhes trouxe nessa terra. Eu fiquei sem barriga. Tango to ye pensana ka na kutu na lobakeze lima na benga ki ataki amvaye pensa. Eu até tenho chamado que aqueles são fantasma, porque quando porque eles não tá, ele estava num lugar que os outros homens, aqueles meninos de carro não estavam, ele estava sozinho. Eu só lhe fiz um sinal assim. Ele veio. Eu lhe perguntei, estás a trabalhar? Estou a trabalhar. Me manga água. Me leva até aí. Quanto é? 500. É 500? Vou dar 300. Vou te dar 300. Vamos. Toquei. Eu ia viajar na 120. Ela meteu as coisas. Fomos. Quando andamos numa distância... Trabalhador. Ele já estava numa distância. Na caninha. Eu... Como na passite. Ele disse, tia, não se preocupa. Quando está andando comigo, eu sou dono da praça. Eu disse, não se anda assim. Vamos atravessar. Vamos assim ou vamos assim? Ele disse que vamos por aqui. Eu segurei a mão no a mão em cima do saco. Sério que é igual? E nós atravessamos. Quando atravessamos, coloquei o primeiro passo. Segundo passo, a pessoa que atravessamos com ele não estou. Voltei. Fugi. Aquela pessoa me fugiu. Agora mesmo. Agora que vocês atravessaram. Foram aqui. Voltamos aí. Vimos ele. Olela. Olela ou bem o Kangama? Até as 18 horas. Desequilibrei. Será que nem ia? Desequilibrada. Porque ela saiu com seu batalhista, dinheiro. Batalhista, com bem muito desequilibra. Dá a mostrar como é que a pessoa equilibrada. Fala aí no telefone. Aí. Loba. Essa na telefone, eu conto a Loba no quê? Fala. Osara Kindene. Fala português. Fala português. Eu saí na minha casa, foi no Golfo de hoje. Entendeu? Aquele dia tinha também outro feijão, estava andando. Aquele dia andou mesmo bem. Bato nisso, mas é o papai vai jogar. Não dona do processo, que não. Bolanda. Me ajuda, sou pai em casa, amanhã passei mais em casa para ir com o amigo. Tem a lobi, bato eu aqui na Msika. Ok. Ok. Vou dormir aqui na tua casa e ele me falou que não tem problema. Alô, vi Madeusuana, não, esquece para Madeusuana e Tambola Catezague Bele, mesmo colo yango na tongo. A vida é a onions. Ba client baie, azui masangue sim bom. Dormi na casa dele, me dou banho, tomei banho, tomei um chá e dormimos bem. A pensa minha aí na socoli. Eu tava dormindo, não, já acordaste, estava a rezar, acabou. Na senque, na lama que nas na baneco bonita. Vai comigo, volta comigo. Quando não tem problema, vai te agradecer. Na bita bem, o problema é já ter na opensa, eu merci. Ah, e ele me falou que não, já 5 horas, vamos, abriu o quintal. E aí, bichinha, eu já 5 horas, toquei. Saiu mesmo assim, apanhou o táxi, foi mesmo bem. Toquei, bebi, toquei o táxi, toquei, e é louco, mas beza lá, ite. Boa de compra que fez, chegou mesmo. Na somba que biloco e belê. Trabalhou com o motorista, tá lhe falando, não, vai me deixar que não, para de golfo do Jair. Totica e o Abio na Golf 2. Ok, pai, me deixa só que não, mas desce só para do Botica Naya, o Malubite, toquei cara na Golf 2. Chega mana aí, só nas bombas. Tô comi na Nani, na pompe essence, bate muito cara na Pemben. Então, se molhou de lado, Ela tá ali Pemben, na Moni, trabalhador te.
fui para chamar no banco big para chamar outro trabalhador. Naquele banco big para bem a trabalhar. Me contou cabe mão. Na cuta que pus pus wana. Só que tô trabalhador. Tango na bem gaga trabalhador. De uma vez logo ele também. Yepe aí em Baramoko. Viemos com ele junto, eu a frente. Toquei na ye, se cante, place biloco e zalaki. Então, enquanto tu olhas, essa dona das coisas foi aonde? Na cuti mususu, azotala biloco, colo biloco aqui, wapi? Ele perguntou qual é o problema. Na tuni ele gamunin. Que não, eu tô a precisar, dona desse. Oh, ngana zoluka, colo biloco. Ele falou que as coisas é minha. Yangai, eza yangai. E eu depois foi chamar outro. Não, está sendo bem deixar mususu. Eu e ele susu, se conto com sala ninguém. A minha consciência não vai trabalhar. Consciência não é só sala malamte? Meu irmão, a pessoa que foi me chamar é Katuno que vai me levar. Zo kande muto na kego benga, za muibi ako pemanga biloko. Digo as coisas. Agir biloko? E ela frente ou atrás. E na liboso na la cima. E ele passou assim, eu passasse de carro, passou no meio dele. É, tango a lequibo e muito que lequinga na tiga leite na moça. Ele dividiu comigo, é só carro. Carro muito que anda de cabola e bichota, ok, nem nem. Uma moça que tava mesmo aí à frente de mim de pé. É, Zaina, mãe na moça, bom, Piazana, que o Ana Libosona. Ele falou que não, mano, que ele falou que você vende aí nos prédios, loja do fresco. E ele entrou mesmo aqui nas bombas. A Cotiawa na pompe essence, a lobby que eu tenho que na. Na ba predo e zaliao. Pediu no trânsito de carro parou para atravessar. Ah, ba trânsito, ba tem sentido tu capo e aleca. Para atravessar mais assim, o guarda tá me falando que é trabalhador caiu aqui com dois sacos grandes, eu que sim. Guarda, sentindo que é bele a somba no colo é uma. Dei saque, havia coia que é na biloco ango, me atele me azokende. Então eu sozinha, outro que foi no governo. Ngai moko. Muvu mayaka. Trabalhador que guarda que fudeço assim, vou e como. Na kukendele, chico wapi, na kende boi, na kende boi. No sítio que anda vender, tem jukule. Vá me ajudar para ir para igual aquele trabalhador. Ah, le bandeco. Logo que tu a sair mais outro, encontrou outro. Me perguntou qual é o problema. Eu que não, trabalhador. Fugiu com a mercadoria. E ele também gritou, meu Deus, esse feijão que ajuda, não temos dinheiro, recebe que lá, depois de uma semana, paga, é trabalhador que vai levar... Vraiment, trabalhador, nino akoyi, babiloko, biso, to defa, capre, desse mento, futi mongo, trabalhador, nzambe, nangai. Na praça, perguntou os outros que não... Tô comi na praça, na tuni batu, a trabalhador aí, a wate. Primeiro negócio que me levou, choro. Segunda só que falou que Deus, obrigada. Na lobaika nzambe, merci. Esse dinheiro eu ando da dízimo. Bongo na futa dim nangai. Que anda tira passagem, bandaga na dim. Aí te pregura. Hoje trabalhador para levar seu corpo. Lelote na que na montanha com Luca yo, lelote de trabalhador aqui me sanga biloko nzambe. Ende vanda. Merci. Quando é que muito longo a equilíbrio que não é desequilíbrio. Mas nzamba lobi tango na sala mokili. Na tala nyonso na lobi eza malamu. Porque Deus quando equilíbrio yaka. Muvu maya kolo. Que eu criei. Eza ngendeni. Okay, na telema. Ngana kende ki na 30. Semana passée. Eu fui a semana passada no 30. Na teko somba biloko na za ki na mbongo. Eu fui comprar as coisas e tinha dinheiro da Kishikila. 110 mil kwanzas. Na sombi robe a sika na chekuna. Comprei um vestido novo, meti de lado. Na zaki pe na mbongo na ngaya kolia na liana somba. E também levei um dinheiro meu de consumo. Na chega na pasta. Eu também coloquei na pasta. Tango na... Na butu na ngona na lota aqui. Ah, na mesma noite eu na tive loti, um sonho. Na zokende na nzela na sala accident. Eu sonhei que eu estava aí num caminho na e eu tive na pasta, acidente. Tá, na sala accident eu confidei. E quando eu estava sonhando eu tinha uma pasta. Naquele sono no acidente eu não morri. Quando eu sala accident na kufakite skona moni mtu aí azuing a pasta e bandu ok. É, quando, no mesmo sono, quando eu estava a sonhar, vi que eu não morri, mas alguém veio tirar a pasta e foi. Eu comecei a gritar, minha pasta, minha pasta. Pasta que? A pasta levaram, tanto roubaram. Que nem que na 30, tô ligado a sala que se e sala magite. E quando, ao vivo, o dia que eu fui o 30, estávamos para ter acidente e não tivemos. Na Ena, comi na... Quando cheguei no, na praça, no lugar onde nós vendemos, eu tinha mochila diante do peito. Ouvi
alguém, uma voz a me dizer, tira. Na longoli. Eu tirei. Natalina, eu penso em ir para nada. Eu logo vi, vou dar a quem? Na checa, na bacolona. Eu posei somente no meu espelho. Na bancada, na época. Porque nesse lado não tinha ninguém. Do lado direito, do lado esquerdo, não tinha ninguém. Ah, a mamãe na moana, a vandelinha na cima. Do atrás, tinha uma mãe e o seu filho. Na bandiga, tinha biloco na nini, na mesa. Eu comecei a colocar as coisas na mesa. Um espírito me diz, tira o dinheiro na pasta para comprar o pão, uns 50 para comprar. Vejo assim, a pasta já não está. Natalie Boy, olhei aí. Quem me deu a pasta? Nenhuma pessoa, nem um cão passou aí. Perguntei ao filho que estava aí. Filho, você tirou a pasta da mãe? Ele disse, mãe, quando? No mesmo instante, eu só disse, agora vou para ir me matar. Vou me matar. Ela tinha equilíbrio. Tinha dinheiro, tinha equilíbrio. Você vai ser ele? Roubaram dinheiro, desequilíbrio. Vais começar a pagar os 110 da Kishikila? Telefone a menina, a digital na Kati. O telefone grande, digital, dentro da pasta. Bambongo ya colia isa na kati. O dinheiro para o consumo dentro da pasta. Bino boluka esterilite na combo. Vocês procuram esterilidade. Esse vos olha na esterilite. Estão a ver. Na minuto ana só yo que para muito a deficio. Onyo só go trabalhar. Mamãe odeia trabalhar com a pua futas. Naquele minuto. 120. Se você ir na mulher que te dê, que vai te emprestar. A mamãe Odete, ela até agora está trabalhando para pagar os 120. Equilíbrio e for tudo, deve que tudo esteja bom. Equilíbrio é quando. E for na vida. Se eu amonia, tenho, se eu amalam. Quando tu vês que tudo equilíbrio. Está bom. É uma Gênesis entrante. Por isso é que. Zambalobilissus, deve que tudo o que ele fez. Por isso Deus. E voici, cela était très bon. Quando ele criou. Tudo estava muito bom. Na suca, hein? No fim. Après que você lava, nyamali, colou, vou multiplier. Liboso, ezara que eza bom. Metango assilici. Mas quando você vai no sexto dia, no sexto dia, a Mônica Nhoço était très bon. Tudo estava muito bom. Melhor não é como très bon, te. Você ainda não está tudo muito bom? Você já diz, ah, eu estou equilibrado. Essa é a mensagem, Zali. O som de na eu, mas não comi na mesa. Você já comi contou. Na mesa, bom, mas não pensei em um pai colonango. Ah, você está na. Olobi, Naza Kit, merci, bom, ali que ele me zague na boca na anga. Na pensei, não pensei. O dinheiro da Kishikila. Eu olobi, não sei se é très bom. Você já está aí a dizer. Eu vou dizer, très bom, só que. Muito é pensar que um bom, na eu, o pensei, eu não olobi, très bom. Aí. Na longa na anga. Só tens que dizer, está tudo muito bom. É que a Waiza não montou a Golubê, tem a Solo, mas é equilíbrio. Aí vai, a pessoa vai dizer, a pessoa aqui que vai dizer. Só em Zambé, irmão, com a Lobi, ele vai ver se aquilo é feito, é bom. A Suki, a continue. A continue, a continue. Que não se dizia, me juro, a Tali, a Moli Sus. A Lobi, se você é très bom. Quando no sexto dia determinado, na chapitre de a Gênesis Ojoca, de a lobi a santifier sétimo juro, na me reposer, na beatravo na ngai, no sétimo dia, porque eu awa na cena amor, eu me mo na coisa très bom. E você aqui, debaixo, era aqui se me sonhou, se eu tô lendo, eu não sei, trouvei, tô já desequilibrado. Tá tudo já muito bom. É? Não. Era aqui se me sonhou, se eu fui todo mundo, mas é desequilíbrio. Aqui. Por isso que olho essa malam tem. Zamba sili sanyo sonde a lobi se très bom. Deus quando terminou. Meio. É quando ele disse. Só que o bote não o bocoli. Só que o bocoli. Você se nasce ainda não criaste. Só que bango babote não batangi cite. Se eles ainda não nasce ainda não criaram. Hoje um sala. Você quando futi um bom tem nada na sala nada na sala. Ah já tenho emprego já tenho. Vai pensar um bom. Nada sala ele ainda é louco tem. Dinheiro ainda não fizeste nada. Nada deixa na salário na mão. Eu já tenho meu salário na mão. Ele disse vinho só na cena moi. Quer dizer toda a vida. Bisso dos agaca. Dessa terra. Estamos sempre. Bom.
Bisous, nous sommes très bons. Nous ainda estamos na bom. No bom. Nós ainda estamos no bom. C'est bon. É bom. Senhor, você não é bom. Senhor, você me fez isso, é bom. Très bon. Tango toko kotisa lo boko kuna. O treco, o ma, o muito bom, na ye. É quando nós metermos a mão no Senhor. Deus sabe, oh. Aí é que vai dizer, entrei. Oh, amém, igreja. És que usa na região, usa na andaco. És que tens a razão de ficar em casa? É, diretor. É, diretor. Xê, né? Ponza betango lobi c'est très bon asuka après misala nyonso esalinine a se reposer Deus para dizer meiosa nano muito bom meiosa nano misala misala acabado de tudo. Eu quando ele disse que as coisas estavam muito bom Italio. Já tinha descansado de fait uma relação derrota fogo zalana ye ye a peça equilibre só que milogo é bom lobi que não é como a très bom. Beijo, e chegamos muito bom. Defeito, a igual, derrota é igual. Só na absência, absência, Nzambe. A derrota é igual à ausência de Deus. Se você derrota, derrota. Se você é derrota, derrota. Ela quis Nzambe zawana te. Quer dizer, Deus não está contigo. Batu o bazana ye. Porque as pessoas que estão com Deus, por isso é que eles vencem na eternidade. Pouco. Mas só que derrota. Se ver que a tua vida toda é derrota, ela que se enzama zapsan. Que era mostra que Deus está, Jesus está ausente. Na Juízes 13. Juízes 13. Verso 1 a 25. Verso 1, capítulo 1. Verso 1 até 25, capítulo 1 a 25. Se você não está com ele, vai ouvir. Manoa na moacina ye, babando o botate, bapara Samson. Os pais, Bazana Bilanga de Sansão. Nzambe atinde anja, ebi se moacia ya Manoa, mamãe Samson. Deus enviou um anjo para dizer a mãe de Sansão no versículo 3. Esteril, disseram, você é esteril, te. Você não está a produzir. Ela disse, o senga. Quer dizer que ela mesmo pediu, ezali, pediu. Há um dia que Deus ouviu. Azo monele na montante, azo monele sigone elanga. Não estava vivendo no monte, mas estava vivendo na água. Até aqui disse, tu liye, e foi uma boca ezala pire. Por isso é que nos pregaram, todas as mãos têm que estar puras. Tu liye, macanissima bezala te. O coração tem que estar puro. Assambela na ena igreja. Ela orou, assambela na montante. Orou no monte. Mesmo colo yango, bazo landa ena elanga. Mas o mesmo dia, a oração que Zamba fez. Zamba teu sistema. Deus é pessoa de sistema. Ako ko exauce yo kaka tango zana temple na ele. Pode ser que ele vai te responder quando estiver. Ako landa yo na bilanga. Ele pode te seguir na lava. Essencial muito o alanda Zamba na cima. É essencial a pessoa que segue Deus atrás. E foi motema ezala ye malama. O coração dela tem que Makani ser bom. Makani ezala ye mabete atazo sala bilanga. Pensamento não pode ser. Yo kabazo landa ye. Bom mesmo que esteja na lava. Wana Zamba, voici ti esteril. Deus vai lhe seguir. Eu sei que você é esteril, você não te deviendra enceinte. Você vai. Você vai dar à luz um filho. Como ela vinho te. Você te cuida. Não beba bebida. Mas sangue macasse te. Não beba vinho nem. Olia é louco, moco te zampir. Não coma nenhuma comida impura. Você está repetindo. Aí, é gravidez do marido ou estavam lhe dar gravidez? Porque o marido estava lá. Ela chamou o marido, vem para lobby anja, ele sussurra bem e mobali agotala. E quando o anjo veio de novo, ela chamou muito o marido. Na anja, examuasi. Quem encontrou o anjo é a mulher. E que estava lá dentro para colocar. Ela que estava a informar o marido.
Mas eu excluir o mobile tem. Mas ela não estava excluindo o marido. Ela estava dizendo no marido, me deram um filho. Mas tu não ia pedir, eu sou usar na mobile. E também não ia perguntar problema. Se ela tinha marido, ela ouvi, não. Eu sou a Zeme. Só lhe disseram, vai se gravar. Você é esteril, eu vou estar até. Você é esteril. Você sabe que não se me engravida. Me ele e mano. Agora já te agora trouxe ela mobile, eu vou a condição o tempo lá na rua. Vai eu estar ali, samutou ali, com guardar equilíbrio. A pessoa, eu estava mostrando a pessoa que vai guardar. Vinho tem, maçã é macaco. Vinho não, bebidas fortes. Biloco é mabe, cota na cate na iote, colia te. Colia te. Quando a chapitre, verset 3. Aí, a zonga ele lhe susso na verset 5. No verso 5, disseram. O Zemi. Você vai se engravidar. Exame é louco. É a mesma coisa. O bota mana mobile. Você vai dar à luz um menino. Lâmina é olhada na mutuna ete. A lâmina não pode, nenhuma na cara. Car tá é consacré a Deus. Porque a l'Eternel, dès le ventre de sa mère. A Deus. E eu, moi, si na zoe ebissa. Você, mulher, tua esterilidade na exocila. A tua esterilidade vai equilibre. Você vai tomar sonho esila eu. A vergonha vai te acabar. Ba condiciona eu, as boye, tuas boye, condições boye. São assim, assim. Moko te ambindo e kota katina eu. Nenhuma coisa impura entra entre. Me ye mwana petango kobota ye. A tal filho que quando você vai dar isso a luz. Isso eu compliquei déjà a partir de a nós já complicamos desde o ventre. Bima. Mesmo quando ele está saindo. Tô zamba salie déjà msala. Já fez o celui que começará a livrar Israel entre as mãos dos filisteus, Isa yende a cobanda po Israel a sala mas sumzamba até que bangona para filisteus. Israel pecaram e Deus vendeu. Menzamba eu que mawana nzela na yo. Mas Deus sentiu pena entre meio de ti. Ne balini ba baboto la bino na ma ba sauver bino. Querem vos salvar. Balini ba banda. Dos filisteus que vão começar. Tangua botami. Quando nasceu? A verset 25. No verso 25. L'esprit de l'Éternel commença à agiter. O espírito do Senhor começou a agitar. A l'agiter. Começou esprit a agitar. Esprit Anzambe tá uma bota me caca. Quando ela teve o filho, o espírito. Esprit Anzambe. O espírito de Deus. E latie. E bando com agiter. Começou a agitar. Era que mutou a zana esprit Anzambe. Quer dizer a pessoa que tem o espírito que de Deus. Você não vai ficar até. Não se ofende. Mino põe nem boca para até. Vocês por que não? Era que se vai louco e a bom Anzambe. As coisas de Deus. Essa é a agitação a besprima. Não é agitação dos maus espíritos, não. Te, essa é a angote. Não, não é. Agitação a ela que se vai louco. Aquela agitação, as coisas divinas começaram a se manifestar. Naquela idade, ele estava fazendo as coisas que não é da idade dele. Na chapitre 15. No capítulo 15. Ele começou a fazer explosão. Começou a fazer explosão. Matar os inimigos. Fazer. Na chapitre 16. No capítulo 16. Aí tinha equilíbrio porque estava com Deus. Ele não desejava na chapitre 16. No capítulo 16. Eu quero casar mulher. Papai e mamãe falaram. Eu sou na Israel. Eu sou na base de Belê. O pai e disseram, filho, em Israel tem muitas mulheres. Tem, ngai, na colhe deixar? A vida não. É minha. Ah, pai, eu já estou crescido, a vida é minha. Bono, tu não é longe. Começam agora a procurar. Tenho 24 anos. Ele começou. Você quer me controlar? Eu quero dedicar Esther com Celina. Eu não. Ah, Bino, bolingui, vou educar, ngai, tiwate. Vou ficar aqui para você me mandar. Você fala. Olha aí a história da papai na mama. O que sabe a história é o pai e a mãe. Olha os osala, papai na mama vai ebi. O que você quer fazer é o pai e a mãe que sabe. Eu tenho 24 anos. A vida, Emmanuel é meu mano. Não pode me dar conselho. A vida é minha. Quando eu estava na colégio, na cima, eu estava lá. Com os colegas. Na cima, a vida atrás. É minha, quando eu estava. A resposta. Só que você pensa em educação, quando eu estava na papai do Ebis. Aí, quando estão a dar a educação, não, eles não, estão a dar a resposta. Abisso. Só que é educação, vou pensar em Esther na Celina. Ah, se é educação, dá na Celina e na Esther. Não, mas amor, amor, se tem, vou pensar em educação, não vai virar uma menina. Eu não sou menina para vocês me darem educação para estar assentada aqui, para eu me sentar aqui convosco. Samson, bisso, tu já lhe botam no susto. Não, ah, bolongo com a vida é minha. A vida é minha. Nem era bom, mas leão. Eu não sei, não é você, não é bom. Os leão, eu vou vir vos pedir dinheiro.
Ok. E foi. A silice benemi. Acabou com todos os inimigos. Olha o equilíbrio, ponza mais. Aí é o equilíbrio porque Deus estava com ele. Então, o que se faver? Quando ele desprezou o favor, abali moasi. Casou uma mulher. Me yende a sua silice bande com a moasi. Ele que estava a acabar. Lá que se não fosse na Israel, a pia coisa você. A mulher começou. Ah, onde Bíblia que a tua força tem estado? A Bíblia diz. Quando sujo a trublei essa paciência silie. Um dos dias a mulher lhe perturbou até que a paciência de Sansão acabou. Mas eu tenho essa cantante que desequilibra. Então, a mostrar que quando eu me ponho em topeço com ela, que se exata muito a zangue é louco. Muito a zangue é louco. Então, eu em pridance, Wana. Em pridance, Wana. Aquele descuido. Bilo é o quê? Nezal sui a yote. Descuido, as coisas vão. Eu olho batendo na zanango. Não diga que. A zangue na desequilibra. Ela voltou. Logo, ela lobby a gote que atende a que prier. Uma manhã não vai ver. A outra cuna direito na tina montanha. Ela veio diretamente. Foi logo a sala exata. Porque não tem nada para fazer. A suplir em Zambia licor. Ela tem agora que suplicar. Só que mito na biso exabim. Porque se as nossas cabeças estão bem. Um colomongo tem toco zonga na desequilíbrio. Nós jamais vamos na voltar no desequilíbrio. Na yebite. Não sei. Menzambo yunga na yebi. Mas esse Deus que eu conheço. Sou eu lobi loba A. Se ele disser fala A. Eu lobi A. Se você fala A. Eu lobi A I T. Você não dizer A I. Mukolomoko te. Jamais, nenhum dia. A otika yo. Ele jamais vai. Na yebite. Não sei. Boba na o controle movement. Começa a controlar o movimento. Bana o controle movement é bom zambe. Começa a controlar. Período eu cotambo la nzamba lobi onyati. O período que Deus consulta nzambe faz a pa. Ele fala. Na período o sala na tongo tosi na poko tosi. E vai começa a controlar. Ata bambongo yango. No período que você. Bana o sala exercício. Tô o sala exercício. Começa a te dizer faça o exercício. Tô sala exercício. Faça o exercício. E te tosi bom dela. Vamos orar. Bananio baliaga ya passe. Quais são os que comem o seu filho? Você não vende nada. Tô fongola. Eu bati na bonzambe. Chaque jour, bato a onda com peça e eu logo colhi. Você guardar a divindade. Mas só que eu lache na yon. Todos os dias, você vai passar com ele. Samson alobi. Samson disse. Samson. Batanga boyoka yango. Vamos ler. Apre isso lá. Chapitre 16, verset 17, il y a juge. Là, no capítulo 16, Samson, verset 17. Lui ouvrit le cœur à Fongoli Motem. Samson abriu o coração. Or, na proverbe 4. Là, no proverbe 4. Nzambalobi, moi, na pesa na Motem. E Deus disse: meu filho, dê-me o coração. Instrução ou eu vou sair a E Deus disse: essa Bolanda. Sigam aqui. Tolobi, Juízes essa... 16, verset 17. Boquitinho, chapitre Nyonso. Mas as opensa, caga e siga nas opensa. Verso 17. Que não na 20. Até 20. Tolandeau. Sigam aqui. Nzamba sala muito, mogo tete na desequilíbrio. Deus não criou nenhuma pessoa no outro príncipe, exemplo, essa prévia. Este muito mogo te azanga que louco na maboco. Dissemos que ninguém faltou uma coisa na mão. Muito mogo te azanga que louco. Nenhuma pessoa faltou. Mem prudência eu salei. Mas o descuido que aconteceu. Eu salei te bilogo que eu tinha lhe susto na desequilíbrio. As coisas foram e você voltou no desequilíbrio. E agora eu penso exemplo é Salomão. Por isso é que estão a dar um exemplo de Sansão. Este azanga é louco te. Ele não faltou nada. Enemi mogo te alonga ye. Nenhum inimigo. Mas logo lá já paciente, tango enemi azo trouble ye. Ele não foi. Bino sala, perdão a lekisi. Até ba finga mobile nanga lekisi. Até ba na oleba, ba na nanga ba lekisi. O marido também é demais. Ah, meu filho, mas biloco, colocou a wana. Coisa como então, essa. Então, eles vão na desequilíbrio. Isto é que faz voltar as pessoas no desequilíbrio. Mito que ele quer que é bele, yango wana. Os carros eram muito e por isso. Muito as aí na simananga, yango wana, pastor. A pessoa estava minha atrás, por isso é que eu fiz. O gozongo ele cofuta mbongo. Você vai voltar e pagar o dinheiro. Eu como na desequilíbrio, mas na maboga mbongo, zana ngô. Eza ya yote, o soma ngô milikite. O dinheiro que tens não é teu. Você não vai comprar o leite. Não vais comprar o arroz. E onde é desequilíbrio? Aí é que mongo é que na caca. O dinheiro vai sempre. Mas desequilíbrio é mongo é que na caca. O desequilibrados
bon zambe ke na kaka adivinira so vai lokola na na sana impaciência na yo na zo fongola ka moté ah como eu zamba lobi mwana na ngai paciente contigo instrucción na zo pesa yo deus diz meu cotiango na caiete na telefone te que eu estou a te dar cotiango na caiete a moté não meto no telefone instrucción oyo exali essas instrução exa santé na batunyon so bazua ka bilo kolokola oyo para as pessoas que recebem essas instruções. Tenho na motema. Coloca no teu coração. Aprogo sua motema. E agora vais pegar o coração? O bate lá, please que biloco nyonso na vida. Você vai proteger mais que todas as coisas da biloco vida. Biloco nyonso usa na ona vi. Todas as coisas que tu tens na vida. Sou eu que proteger. Se você proteger. Essa Bíblia te. Não é a Bíblia. Co proteger Bíblia te. Não é proteger a Bíblia. Proteger biloco é útil na Bíblia. Proteger as coisas que saíram da Bíblia. O tiango na motema. Colocar no coração. Apreso a motema. E depois pega no coração. Bomba é uma música. Guarda longe. Falou bem, please que tudo outra coisa. Disseram. É louco nyonso vai com bomba. Todas as coisas que podias guardar. É louco bomba é a motema. A coisa que deves guardar é o coração. Por motema é ali source a vida. Porque o coração é a fonte da vida. Colobete nas é equilibrei, foi via zala. É para dizer que eu via sou na motema. Motema é onde nessa instrução. Atenção. E a vida, instrução, e a mesma vida. É louco é zolo que Samson é a instrução para pensar aí. O que está mandando o Sansão é as instrução. Você ele, vai andar assim, ele você Lui, vai andar assim. Ele abriu o coração na mulher wana. Pagão. Oh, lá mina ele caga jamais na mutu nangai. Ah, a navalha não passa na minha cabeça. Car je suis consacré à l'Éternel. Porque eu sou consagrado ao Eterno Deus. Dele ventre de ma mère. Já estava a abrir tudo na mulher. Dele ventre de ma mère. Desde a ventre da minha mãe. Si j'étais rasé, só que bacate na suc. Se me cortarem só que caca bacate na suc. Somente se me cortarem cabelo. Ma força me abandonou. A minha força abandona-me. Muito azoloba. O homem azolongwa no equilíbrio. Já estava a sair do equilíbrio. Que não é desequilíbrio. Até ao desequilíbrio. Eu organizei mamãe Florence azoba. Você pensa que a mamãe Florence bandoki. É burra? Você, vós, na Eve é Sabino. Eu vou. Ezala ndenye nini yango na sala kaboye yango na koma kaboye. Por que que eu sou assim? Oi na Eve Sabino. Porque eu ando vos do. Zamba lobana me mabino, bozwa babate ya bino, bape Sabino mbongo na jibile. Yango wana. Vous dizer só que na Eve Sabino, zamba loba. Na bimi sambongo eto nga penyele. Isso vos dizer. Bino ganisi. Code yango. Dinheiro. Para construir penyele. O code qual é esse? Bino ganisi yango code. Eu tava pensando na zoba. Eu sou burra. Boga no code langa maki. Para vocês começarem a se reunir contra mim? Jamais. Jamais. Código para penhele zambongo tem? O código para construir penhele não é dinheiro. Alô, vai que mbongo pensa em eu tomar penhele. Nyonso eu penso. Dinheiro vai dar para construir penhele, sim, tudo. Montanha ou europeia. Todo valor que tu vais dar então, é que vai construir a penhele. Até cinco nível, até mesmo de nível. Mesmo que é do quarto andar, do quinto. Wana yango isolando o código. Aquilo é que está a seguir o código. Meu código yango isengo. Mas o código, pensam que é este? Osasir. Você tem a certeza o código é este? Pona teia, yoka, yoka nesse código isengo. É, para eu pregar, para tu ouvir, só entender. Sou eu boi o colher fofo. Na nini? Na musuni. Se você negar comer o funs com carne. Ah, na colher dongo dongo te. Eu não vou comer o quiabo. E aonde na colher te? É aquilo que eu não vou comer? Osasir. Você tem a certeza? Tô que a gene. É, vamos no junjum. Eu vou dizer o cutinga te na zolia. Se não me encontrar eu a comer, amém. Eu não tenho tempo. Não. Oh. Se não me encontrar. Só que na zolia te, o cutinga lelo na enzala. Eu vim a fome. Exato, por nós eu salam sala. Não é porque tu a vim fazer o trabalho. Te na silicina. Já acabei. Eu na gene, não é apenas gene. Você no junjum, eu também no junjum. E aonde é o código? Aí é o código.
Yoga menina Samson. Oh, desequilíbrio, mas eu ebisaio. Código não é de 3-4 pessoas. Código é abissonion sueza hoje. O código de nós todos é equilíbrio. Olha, eu penso em equilíbrio. Mas o que vai te dar equilíbrio? Oi, baby, saiu, é aquilo que tinham te dito, que Deus te disse pessoalmente. Exabongo. É assim. O código pessoal. Oi, abisso, eu sou moquilho mobimba. Na batia baba bazana ngoia. É para todos nós. Bisso, e aonde eu estou bomba na motema? Aquilo é que vamos guardar no instrução, coração. Instrução, oi. Essas instruções. Que vai nos ajudar. Na butunza menalinha na mona. Ah, Deus, à noite, Deus, quero te ver. Exato, eu sou ali, loso. Não, é porque eu sinto que eu arroz, ando sonhar mal. E angoa, né? É aquilo? Eu vou dizer, qual é esse acordo? Eu lhe olhei. E vou dizer, você fez cair o teu código. Quer chorar? Olhinho o código na oia oio oio. Quer entrar logo no la código? Penha gasugi te. E quer entrar no código da oio oio do Danilo que não logo, tem o cabelo. É, só que oio a penha sugi te. Ah, se essa não. Bisogno eu tocar penha te por ele logo a prier. E amanhã código. Não vamos pentear cabelo porque hoje é o dia do culto. E angoana? É aquilo? Equilíbrio é bunga e cala. O equilíbrio já te perdeu há muito tempo. Código gozaria de pessoa tem. Porque o código não é de duas pessoas. Código é muito moco. O código é de uma pessoa. Sou eu lande o longa cacate. E se você seguir, exabongo. Você não vai conseguir. Sou eu lande o código muito. Se você seguir o código do outro, você não vai vencer. Jamais. Jamais. Código é o moco da pessoa. O código tem que ser teu próprio. Então eu penso equilíbrio. Então já ser equilíbrio. Claro, o equilíbrio. Estamos. Ou eu vou ter me saiu um gui ou será estável. Aquilo é que vai. É louco um zambalo bawana. É aquela coisa que Deus disse. Ou aí me saiu ana. Aquilo que Deus. Então eu penso equilíbrio. É que vai te dar o equilíbrio. Sou eu bater eu usar madame a grande visão. Se te meteram como. Aí me saiu nini. Nini a pessoa eu na louco. Aí me saiu. Ele te deu na mão. Quem é o evangelista bateu a menina. Só que eu vai evangelizar grandes. Só que eu usou a mamãe Florença na Matite e tal. Se você está seguindo a mamãe Florença nos capim, tem a ver com isso. Exato, eu não é você. Eu usou a baú a menina. Você vai buscar aqueles grandes. Oi, na bangô. Você vai trazer. Então, vai usar a bangô me sala. Quando vão lhes fazer o serviço? Bangô, quando vai ir a mamãe Florença. Eles não conhecem a mamãe Florença. Vão conhecer a ti. Colo na bangô. Você essencial, vai sucolo e bangô. Mas o essencial lavaram. Põe na internet aí o. Põe essa code na aí o. Essa code na aí o, bateu a minha nene e a minha tuca. É pessoas de grande. Eu tenho os girar na baú, bateu a mamãe Florença. Você vai girar com essas pessoas da mamãe Florença. Baú e mamãe Florença. Bisso dos abatiu a 200. Esses são de 200. Baú e baiaca. Esses que vêm. Me susto na mona aqui na igreja. Esses que mamãe, vêm na igreja. Nem na 300. Ah, mamãe. Que não pensa aí 300. Eu vi na igreja. E alô de 300. Na pensa, mona, eu sonho te. Eles vêm para trazer 300, não vou sentir vergonha. E a Lobi pensa aí a Tati que é o futa. Ele diz, dá aí é o coisa para poder pagar. Bisso dos abatos é 300. Nós somos pessoas de 300. Na pensa, não, eu assumo. Eu vou dar. Sabe que não pensa aí, a Tati que eu futa. Vai entregar. Dá uma peça aí. Nós é bem-vindo na Betra na Mbunda. Eu tenho meu bem-vindo que anda tocando. Nabi, mamãe, muito sonho. Bem-vindo, Iaca. Ah, não estás a ver, mãe, aqueles 300 mais judô. Bem-vindo. Bem-vindo, Iaca, Iaca. Vem, vem, bem-vindo. Claudine, lobe o mundo, bem-vindo. Não, tele me langa wapi. Joga na bolsa na aqui, na pensa que é bem-vindo, estava de pé aonde? Me esperou aonde? Está com a mão, me sonhou, Zobima. Ele me viu a sair. Na mão de pé. Ele veio. Ade, vou pensar em logo te. Eu perguntei, Ade, não lhe deram nada ao bem-vindo? Vou pensar em logo te, perdão, vou pensar em Angana. Olha. Bisso dos abatu a nível ana. Nós somos daquele nível. Eu pensei em 300, apenas vim. Você me dá 300? 100 na PC para bem-vindo. E eu pego 100 dono bem-vindo. 50 na PC para a mana Lorete. É, 50 dono filho Mbunda. Também da Lorete que bato batu. Na tigali na 100. Eu fico com 100. Na PC Lúcia. Eu dou 100 na Lúcia.
Ou são babazoca ou mastigar? É, ela comprar uma pastilha para ela mastigar. Bisso tu já bateu a nível? Nós somos daquele nível. Awa yo, mas o mono usa muito nene. Você tá onde vem uma muito azana 300. Essa pessoa tem, é. Vão te ver, essa pessoa tá tem. Mamá Rosa na yoga sonho. Ah, se eu der 300 na Mamá Rosa, vou sentir vergonha. Me põe na gaita, põe o usa nível e bateu a ter. Porque você não está no nível dessas pessoas. Ou vai pensar na 200. É essas pessoas que me dão 500. 500. Vai pensar na nini. Que me dão aqui. Soma aciona yango. A soma de tudo. É como favor. E torna favor. Oh, amém, igreja. Amém. Eu louco lá em Zamba, eu belio na bateu a minene. Como tu, Deus te bato nyonso yo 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 mawate poyo terreno yo eza oyo te porque o teu terreno não é esse yo yo na bato na yo você vem com as tuas pessoas ba yo gilo bana nzambe tango balinga ba kene ba memio na mtu ka bebe tivyo na ndako quando vão ir vão te levar no carro deles eza bongo é assim só que ba o katanga se j'étais rasé ma force m'abandonnerait. Ah, depois de me cortarem o cabelo, então aí a minha força toda acaba. Então, vou cortar aí, vou usar equilíbrio. E quando vamos cortar aí, acontece que é muito longo, vai no equilíbrio, que não é desequilíbrio. Muito e moco. A pessoa, ela própria, ela está a abrir. Está a abrir. Bacanguela aí, uapi. Onde que lá amarraram? Bacanguela babombela yo wapi. Onde que tango nzamba créé. Oh, a kangeli yo epai muto moko te a découvrir. Te fechou numa pessoa, num sítio. O banco fungou. Que nenhuma pessoa descobriu, mas você própria começa. Je deviendrai faible. Desequilíbrio. E vou tornar muito azolonga dele equilíbrio que não desequilíbrio. Equilíbrio, não coma feble. Eu vou tornar fraco. Olha, nós era feble bolonganga. Vocês querem me ver fraco? Bonyokolanga, indenga na nyokola abino. Vocês me castigarem de maneira que eu vos castigo. Sou ibakati ngasuki. Força egotica ngai. A força toda vai me deixar. Força egotica ngai. A força toda vai me deixar. Já não vai trabalhar. Balobi m'abandonnerai. A força egotica ngai, egosundola ngai. Vai me deixar. Je deviendrai faible. Eu vou tornar fraco. Ouça la faible. E je serai comme tout autre homme. Eu vou tornar como qualquer homem. Desequilíbrio. O desequilíbrio. Era que se exa gozar a locola batunhoso. É como ser como todas as pessoas. Sério. Sério. Ser de todas as pessoas. Era que se exa faiblesse. Quer dizer, é a fraqueza. Na ba forma nhoso. A fraqueza é na toda a forma. Cossar a oração não consigo. Nhoso na cocagate. É tudo, não consigo. Na linguina ngana zala lokola batu nyonso. Eu quero ser como toda pessoa. Sou batu nyonso ango balela kaka. Que se todas as pessoas ou todo homem chora. Olingo chorar. Você também quer chorar? Ngolana ezana muto yake. Há um dia há uma pessoa que jedi. Veio. Jedi. Jedi. Na quinta-feira. Tô solole. Conversamos. Mana oya zalake. Eu tava lá. Tô solole na muto. Conversamos com uma pessoa. Zena Natala. Narobi, a telemi. Eu lhe disse. Florence. Florence. Não tem nada para te dar. Nazana é louco por na peça eu te. Nazana é louco por peça eu te. Narobi não tem nada. Não tem nada. Nazana é louco por peça eu te. Já Narobi. É. Muito ana. Nazana é louco por peça eu te. Nazana é louco por na peça eu peça eu te. Toza na ye. Toza ki elongo. Si konga na tuni, si o pesa na elongo ata mukolo moko. Eu lhe perguntei, alguma vez você já me deu alguma coisa? Não, mamã Florence. Não, mamã Florence. Nabi, você não tem nada. Ya onde o ye pa na ngaira, ki si oza na elongo te. Por isso é que você veio a mim, porque tu não tens nada. Eu ia aqui na elongo te. Só de baia aqui na elongo. Se eu usar o que ela é uma ana. Você está procurando agora aqui aquela coisa? Na Florence, não trouxe nada para ti. Ah. Na bi, o senhor pensa em um colomoco. Alguma vez você já me deu? Era que isso usa na elongo te. O yende panangai. Você não tem nada. Você veio a mim. Pona sunga yo. Para eu poder te ajudar. Essa liga mago ela na elongo te. Não é o assunto de me trazer alguma coisa. Só eu usar logo lá tudo outro homem. Se você é como qualquer outro homem. Eu vou bater trouxar yo elongo. Tem que. E é muito azul o lugar elongo. Nem fazer ela muito aí ela elongo. Procurar uma coisa. Como é que você está me procurar para me dar? Ele se revela de sommeil. Ba enemi ba ye.
Os inimigos vieram. Eu me dou aqui na equilíbrio. Tá um basalho, o bacate e o suki. Alô, bi? Je m'attirerai comme autrefois. Na pular, locola me colo mussus. É, eu vou pular como outros dias. E je me dégagerai na colongo na maboko ya benem. Eu vou. Era que se nem o bacangue. Samson, tô cangue o benem e baie. Samson, os inimigos. Alô, bi? Azo canissa colongo na maboko. Ele tava a pensar que ia se pular. E pular da mão dos inimigos. Et il ne savait pas que l'Éternel s'était retiré de lui. Ele nem sequer imaginava que o Senhor Deus já tinha se retirado dele. Aí bagite? Ele nem sabia. Makambo yo sala ka eza makambo ya o meio na desequilíbrio. As coisas que andas fazer é que vai te levar no desequilíbrio. Babiloko sala ka wana yo lukela ngo kombote. Você não procura o nome. Babiloko sala ka eza na mutu na yo. Bible bate ya biso na jibile ya lobi. A Bible nos bato nyonso na esika nyonso bozali. Tango bozo bondela. Pona bandako na bino na barua na mabota na bino na basije na bino. Ete ifo maboko na bino. Mitema na bino ezala sans colère ni mauvaise pensée. Soki moko tombola maboko pire. Nzambe kuna likolo ayekako ekzose bino. Ele vai vos ouvir. Em todo lugar onde você estiver. Mas as coisas que você está fazendo. Bezon te dégager. O desejo é que você sai da mão do inimigo. Mas as coisas que você está fazendo é para você se tornar fraco. Oye, bide, chaque fois, ozo sala masumo, ozo abandonner bonzambe. Você não sabe que todas as vezes que você está pecar, você está abandonar a na tem ya jibile, ba yebisi biso bongo. Lá no chaque fois, ozo sala masumo telo, abandonner louco. Todas as vezes que você faz o pecado, você abandona uma coisa. Dá uma camisa ainda não usou louco para te dégager. Quando as coisas começam a escurecer. Olha o que te dégager louco lá crente. Quer sair como cristão? Balobi, ele não sabe pa. Disseram que l'Éternel s'était retiré de mim. Disseram que ele não estava pensa mabe. Minuto ana. Naquele momento que estava. Damos a o fim a ana. Naquele momento que estavas ofendendo. Muito é zaga malamo ayer coleca e pana ye. A pessoa que é muito bom. Melhor, na não conversa bem na com, na sua na mulher, nem com a sua mulher, nem com seus filhos conversa bem. Se o filho tirar a mãe da copa, mamá, o panzi copo, pô na meli mãe. Parte logo com mãe, parte o copo só por. Na eu mogo vai o bolsa na yango, tem um colotel na panza ver pô na mãe. Aí você um colotel na sala e louco tel pô na mãe. Naquele dia partiu o copo para o filho beber água. É que esse mesmo jour, mesmo momento, tem os outros salabas de gá. Tem o lugar que você degagei o simba. Que você está fazendo aquele estrago, quando você vai querer buscar já a divindade. Ele não sabe para ele ter se ter retirado de lui. E agora, Josué 24, verset 19. Lá no, vous n'aurez pas la force. 24. No verso 19. Vous n'aurez pas la force de servir l'Éternel. Il est un Dieu saint. Un Dieu jaloux qui ne pardonne pas, il ne vous pardonnera pas si vous abandonnez l'Éternel et servir de dieux étrangers. Déséquilibre kotaka. O déséquilibre entra. Soki moto a bwa ki sinzambe. Si a pessoa abandona Deus. Oya longola ye na servitude. É este Deus. Nazalaka na passe quelconque. Nzamba kota yango. Me moto a bossani na ye. Soki o bossani. Daí você se esqueceu. Exanelo Nzamba sala. O baoyo ndengo zo na pesa ka dijmo. Coisa que faz. Aqueles que não vêem. Ah, ia lobi na pesa ka dijmo. Ela diz lá ni, esque dijmo a pesa ka. O dijmo ela. O bem badon, mamã Florença aí biango. A mamã Florença eu conheço. A pesa yo moto ko pesa 2000 lobi na pesa 10000 a combi. A pessoa vai te dar 2000, vai dizer que é dijmo. Crente ou ia trabalhar semana mobimba. O crente trabalhou durante a deuxième semaine. Tá bom, envelope a milaí. E quando assim, ou fomos lá, exana mil ou quase. Exana 500, exana 700. Tem 500, tem. Agora, você na peça a dízimo, na raia, só lhe vai dizer que deu. Adão Claudine, na banal, peça a dízimo, na raia, moana. Zambalovi, a peça a dízimo, tem. Que anda a dar o dízimo, até o dízimo do seu bebê. Deus diz que ela não tem dado. Ou peça a ter. Deus diz que ela não tem dado. Ele reviendrá vos fer de mal. Zambe, oi. Esse Deus, se você l'abandonar,
Nzamba zana yo. Ele está contigo. O bossani makambo nzamba sala na vie. Na nivo nina longola yo akuta yo. Todas as coisas que ele te fez na vida, de onde ele te tirou. Só que o manuo sala masumo, ele aqui só abandonei. Começar a pecar, então quer dizer você abandonaste. Oti que ye nanzela masumo, oye bate mgoloni oti kaye. Você deixou no caminho do pecado. Balobi. Disseram. Azamo santo. Ele é santo. Batuba zo servir ye bazala ba santo. As pessoas que estão ali servindo. Ele oni na gosala só go abandonei. O bossani nzambe oye. Ele reviendra après force go bimayo. Depois da força toda. Ele oni na gosala ezago longola yo force nan. O que ele vai te fazer? Ele reviendra vous faire du mal. Ele vai vir para vos fazer mal. Nzambe oye asala yo deja bolamo. O Deus que já tinha te feito. E ele vous consumera après vous avoir fait du bien. E ele vai vos consumir. E ennemi akokate yango an ennemi yo ennemi nzambe. A coisa com inimigo. E alô, Nzambe oye asala nga deja boye. Yo kanisi yo asala nga lesusu na bongi deja nzambe. Ele vai me fazer mais o mal? Il faut maintenir l'équilibre jusqu'à la fin. Disseram, tem que manter o equilíbrio. E atali eza bon. Eza bon. Eza bon. Que não é usar très bon tango to kokuta na aye. Mais yo zana na sena moy. Batele ganzolo ko moko. E si liona bongi. Nano bongi te. Ainda não. Balobi ele reviendra. Disseram, ele voltará. Vou fazer de mal. Nzambe oye akangoli yo deja na situação kele. Vou fazer o mal. A kozo malisusu. Ele que te tirou põe na honoreio da mão dos teus inimigos põe na honoreio porque ele reviendra vou fazer de mal eu vou bater batunde bazonga nzambe pe azonga ele também après vous avoir fait du bien depois de ela que se assucoli o deja o de onde era comi mukolo moko tele susu na lama alo bi ele reviendra vou fazer de mal après vous avoir fait du bien. Vamos usar uma toza lá caboi. Fazer o bem. Ah, eu tô usando ele susto na etapa inicial. Ah, nós éramos assim, agora voltamos no estado inicial. Mugolo susto na Kinshasa, na yoga para o Bali Bazoloba. Kinshasa, os mortos estão a dizer. Es que bapei mo susto. Es que outros países. Li colia, esse é logo é o sal da prié. Comer é coisa para poder fazer oração. Nem a sala jardim, a sala muito. De maneira que já. A sala na nimi logo é colia. Primeiro curto. Ela quis dizer muito. O moni bilogo. Merci, Olé. Aussi, les Nzambe, merci. Chaque jour, nous t'appelons à la gang, merci pour la colie. Porque a pessoa que ah, vous vous mboka oyo. Por causa do alimento. Colie, abatu, il faut basaler la hérogène de prière. Nós, nesse país, para nós comer, uma pessoa tem que jujuar. Menei bandeliers, ara que bom. Mas no princípio, não era assim. Sou Nzamba, zongi, o salomabe. Se Deus voltar te fazer o mal. O moni prier o tobo sana de janzambe so o pesa biso logo a colia. Ah, Deus, se miso zo tala nanya zo ila na gosu bia zo ila na droite. Os olhos começam a ver. Quem tá vindo na esquerda, quem tá vindo. Só que bato depois baia aqui na tongo, mas deso chaga na moto, te só que te gobela na miso na bango. Ah, as pessoas que têm vindo, você coloca o feijão. Não, é? Não vai. Ah, não vais colocar o feijão. Ok, eu vou lá bater. Porque vai ver quem é que vai vir à esquerda, quem vai vir à direita, né? Yangote. Senão, quando o feijão. Ah, tá feijão, bati a mão na tongo, pô na mão e eu penso a bana. Ah, se o feijão. O taliango. No fogo, logo de manhã, você e, vai ver. E eu sou a Vandiawa. Se ela sentar aqui. Na tema desse chico. Se eu colocar o feijão aqui. Eu vou beber a pescoço. Vai cozer agora. Eu vou sim bater. Não vai dar certo. Ou usar essa manobra. Não é apenas o bimé. Começa a fazer não é apenas o bimé. Manobra. O bimé saiu. Ou é o lala nzalapamba. Para poder. Pô, ia me ter gás exato, bem exato. Você sem saber que há gás ou não há gás. Posso ir na mão e compreender já? Se é de dia, ias compreender. Wana nzamba zongi ko sala yo lisusu mabe na sima ko sala bolam. Deus voltou a te fazer o mal depois de ter te feito bem. Est-ce que isso era possível? É possível. É? Akutio na lama bimisi wa sukoli yo. Ele te encontra na lama. Ongali o tambo li okola batu nyonso maboko na posh. So ki o abandone ye. Aza na posibilite ako zongi so lisusu, eh? Eza la kape? Na vi eza la kape? A possibilidade de te voltar de novo na lama? O mene vi a bien, meu bolsa ninzambe. Liwa na yo, baluke logo ako kundela yo. Eza la kape, eh? Depois, no fim, você abandonar Deus é capaz também de te levar uma vida má. Avança lá, meu mabe. Mucolomogote, hein? Te malembe, malembe.
E a rotumba, eu não vou consumir a comida para estomar. Vai me ter uma passe, après, a sali o mabe. Começa no estômago e depois vai. E aonde Isaí vender? Isaí de vender. Isaías, capítulo 2. Cesse de vous confier à l'homme. Cessam de se confiar aos homens. Era que se só eu tinha confiança na mútua, desequilíbrio. Quer dizer, se você. Mora a carne de mão na EBA, mas ela caua. É desequilíbrio. Não oculta aí, Ecuna. Vai me melhorar a bíblia deja. Ele fica aqui, vamos lhe encontrar. Essa na mútua, mongo na mutamba, não é me saber. Se nani tela, sou bibi louco. Vai na hora, vai sulano, vai na golfe doja. Ah, não. E a mútua, me melhorar aí. Disseram que. Aza, mwana na ye anina memela ye mikolonyos mukolonyo sumi bakasha bakasha na biloko endao apesi ye kino moya lelo aquele filho de carro de mão de confiança aqui se aluka ka mukolonina ko somba biloko ebele po akende na ngaya libela ele aquele menino do carro de mão anda espera desequilíbrio ezo conta na confiança muito azo pesa na katia poder fugir o homem está para disse bosu lenye yango. Disseram, cessam. Cessem de vous confier à l'homme. Cessam. Eza locola muto ateleme. Oza locolo tengu. Onya. É como uma pessoa. Onya ati licolo ya locolo na yo. Onya ati licolo ya pneu oye salagate. É como aquele homem que está a pisar com pé desequilibrado no pneu. Yo confiança o tchaga wapi. Você é tua confiança. Onde que anda depositada? Yango vi eu comi a desequilíbrio. Por isso é que a vida agora está desequilibrada. Lobby kuna, lobby do solel na mama mokawa. Ontem conversamos com a mamãe. Nós mbinzo na ngai. Eu estou aqui muito a medir o meu catato. Muito aí, atali. A pessoa veio e viu. Está lá ngai cabela, cabela mwasi a falecido catato. Ah, mwasi é kufela mobali. A mulher oferece numa viúva. Comba. Numa viúva catato. Cabela mwasi a falecido catato. Oferece na viúva catato. Esse combo é mobali a kufela ngai fogo tambla nango. Ah, o nome do marido falecido tem que andar com ele? Nabi falecido na nyaza yake wana. Lobite ye mobali na ye. Auta yuko kufa ne passé. De acordo com as homens, ela lobi. Cabela mwasi a falecido. O marido dela já morreu. E ela diz: oferece yoga a mulher do falecido. Os outros estão lá, já mwasi a falecido. Estão sempre a citar. Era que estão o falecido, a Zahag na bom moio. Quer dizer, quando o falecido. Excesso de confiança, não sou eu, pá, na é. O excesso de confiança. Ela disse: cesse. Eu disse: muninha tica. Cessa. Cessa. Lobatica, que tinha confiança na mútua. Diga ao teu próximo, deixa de te confiar. E aí, você é mútua, ela é permanente. O homem não é permanente. Diga à tua irmã, deixa de confiar ao homem. O homem não é permanente. Mas sumo exame será muito coisa lá permanente. Diga, o pecado é que faz para que a pessoa não. É Bíblia, Lobi Bongo. Não o quê? Não permanente. Cesse. Só que vai Lobi cesse. Teresa, só que você sei lá que sim. Teresa, se disser, cessa. Balo lengue wana, deixa, exatamente assim. Rosa, eu nem, não me deixa. Na pete wana te, é, papá? Não, é abandonar, é abandonar. Cesse. Cessar. É imperativo. Cessar é abandonar. Não é deixar. Mas deixa tu sentir mal. Não, não é isso. É abandona. Abandonar. Era que isso que muito falou. Cesse. Tica macamboi. Abandona. Na sentido, na sentido. Cesse macamboi. Na yoka yango li sute. Na autorité. É com autoridade. Cesse. Cesse. Boutica macamboi, você sabe o que abandono. Yango ezo pesa desequilíbrio na vida bato. So homem yango azate. Homem mobali te, homem mutu. Homem não é homem. Homem bongo. É homem. Nazara mutu na biso. Cesse de confier de vous confier en l'homme. Cessam de se confiar ao homem. Dans les narines duquel il n'y a que souffle. Mutu. Este homem. Makasi na ye na zolo. Que a força. Mamu pepe ya mukeza wana yango zolo o mutu. O fogo de fôlego. Só o tchê li é motema. E se você lhe colocar a confiança. Yo, car, de quel, oh Deus. De quel valer est-il? Qual é o valor? Mutu ya ngô tchê la motema. Olhe o lukangai. De vez de me procurar. O pensa na Valéria muito. De você de me dar o valor de homem. O valor tirado do homem. O pensa na Valéria muito azarango.
Você não sabe que o valor dele é só fôlego de vida. Batali sabino é valer ya muto eza iloko te. O valor é eza mabogo te, eza colher te, eza mbongo te. Ouro não é dinheiro. Valer ya muto. O valor do homem está nas narinas. Kanga mnoko. Ufa. Kanga mnoko. Me vi la mana esa. Valer esa wapio. E conta la wapio. O valor está onde? Lobo quando salim salem muito semana passada, mercredi. A semana passada eu fiz o trabalho de uma pessoa. A minha mutua nasceu kufa, kufa e comia desde na missa. Aquela pessoa vai morrer, a morte já está nos dedos. Ah, ué, como é desde a colher. Já tinha chegado aqui a uma colomalili. Os pés estavam frios. Põe na mutua. Trazem aquela pessoa aqui. Na Binzamba, lobe usou kufa. E Deus me disse que você está. Musalaba pesa nga yango wana na mema kino na porte na eternite. Olio kufela na ndako na yango na bengio. Por isso é que eu mandei te chamar. Tala kolela. Ela começou a chorar. Mobali yako simba na makolo yoka. Marido. Oye binde na simba kitenya yako simba zande mali. Malili ya malili. Os pés da mulher kufa e come deja na. Gelado. Kuna e come deja malili tsikali. E come na nivou ya. Já estavam todos gelados e a morte já estava nesse nível, nos dedos. Hoje não andava com ele. Mas estava na sua casa. Mutou eu tirar a confiança. A pessoa que você tem valer na ele. Olha o teu confiar em pensar. O valor dele, por que que não se equilíbrio é igual a ter força. É, equilíbrio é igual ter força. Desequilíbrio. Equilíbrio é igual a ter força. Equilíbrio é igual ter força. Desequilíbrio. O desequilíbrio. É igual te deixar sem força. É te deixar sem força. Logo logo usando a zamba pessoa macaco. Você como tem Deus que te deu força que é Sansão? Logo logo a zamba pessoa força logo logo Sansão. Como Deus te deu a força como Sansão? Logo logo Israel a zamba pessoa força Israel Israel usou também a posição longa. Israel Deus te deu força pelo caminho. Só que eu abandonei. E se você abandonar? Logo logo ainda força. Ele é a força. É onde é equilíbrio. Ele é o equilíbrio. Mas só que eu abandonei. E se você o abandonar? A gotica eu sem força. Vai te deixar. Exatamente a gotica força. Eu que ir na força ou na pouca no pumbarango. Ele vai te deixar. Ele não vai te deixar ir com aquela força para ir voar. Ele vai usar aí o. A coisa que ele vai te fazer. Alongou lhe na força. Ele vai te tirar a força. O tica lhe muito normal. Você tornando uma como pessoa normal. Outro homem. Homem como todo homem. E onde é ali desequilíbrio? Aquele que é desequilíbrio. Ela quis dizer não é louco é zanguio. Quer dizer tá te faltar alguma coisa? Força anzambe. É a força de mas Deus. Mas sumo essa lá que te força ele etica aí. O pecado é que tem feito para que a força balobi, te deixa. Balobi força. Só que boca tem a sua força o tica aí. Porque eles são diz se me o tica é muito logo lá batunhoso. Me tiram a força e fica como todo homem. Nem é moco na batunhoso a ser a masumo. É como toda pessoa que peca. Essa não é logo anzamba salaka. É há uma coisa que Deus faz. A bimisa aí é força. Deus lhe tira a força. Tudo na balobi aí batunhoso a ser a masumo. Naquela da vez passada nos disseram toda pessoa que peca. Só que usamos sal e logo ali bolso balongo lá unção pô. Balongo lá força. Eu vou ter a fidelidade. Ela quis dizer muito bom até até anzamba e fogo sal e zara fidelidade panzam. Força uana. Aquela força vão tirar. Equilíbrio igual força. Equilíbrio igual força. Desequilíbrio igual te deixar sem força. Bagotiga yo kende na yo. Te deixarem sem força. Kende na yo. Vão te dizer vai. Menani só que lobina que ina você na vila nangai. Eu vou fazer a minha vida. Na força nin. Com que força? Então o mona só que usa na Zambe. Por isso é que vejo sala bem explora o sali o sali o sali até lhe sangando em todos os pasteira. Todos os milagres. Só que muito a lobina ngai na zé sala yangai. E se a pessoa sair diz eu vou fazer também o que é meu. Ele olha ele bolsou o sala aí. A primeira coisa que vão te fazer. Balongo lhe na força uana. Primeiro vão te tirar aquela força. Ou a receber a água. Aquela força. Pô, mas sali é logo te. Aqui. Mas sali é logo te. Por
porque não fez nada. A descobrir deixa a biloga bonzambe. Porque ele já descobriu as coisas. Tá um azo que não vou trair. E quando ele tá sair daqui, vino boba mate. Amiga para ir trair. Ago kende na ye. Ele vai. Me sa nini? Sem força. Sem quê? Sem força. Tá um aqui com como na desequilíbrio. Ago se pela lisusu na msala nzambe. Tika nzambe apambola biso.